E o oh, parabéns, parabéns! parabéns. <laughs> Oi, gente! Tudo bom? Por aqui, tudo ótimo, é meu aniversário, tô muito feliz. 29 aninhos, miga! Estamos juntos, né? Está quase uns 30 já. Estou quase chegando nos 30. A boca tá tremendo, o olho também. O tá olho todo pescando, mundo assim. Tá, mas mundo bem. A gente tá feliz. A gente né? Tá ótima de história. Gente, tá gente sorte. obrigada por estarem aqui com a gente nessa semaninha de aniversário. Tá? Tô muito feliz. Um pouquinho de ressaca. Mas tá tudo ótimo, né, amiga? Ressaca de sono. Ressaca de sono. Porque bebida, né, vocês sabem, não É, posso. eu tô de ressaca. De bebida. De bebida e de sono. Que a sono Bruna manda e... ver. É um negócio, a gente gosta de aproveitar a vida. É, a gente vive uma vez só. É. Por isso que eu comemoro várias vezes, entendeu? Eu comemorei ontem, hoje, fazer a noite, fazer tudo também. Ei, eu tá sair daqui boa, comemorar hein? um after, sei lá. É isso. After do after. Bom, obrigada por assistirem a gente. Se inscrevam aqui no canal. Se você tá perguntando, é ah, que eu posso te dar de presente. Quer me dar um presente? Se inscreve aqui, amor. É, Deixa o um likezinho no vídeo, tá? Obrigada. Valeu. Aqui na descrição também tem o um link do nosso canal de cortes, que é um canal super dinâmico. A gente posta um resumão de todas as entrevistas. Se inscrevam lá também, que vocês vão gostar. Tem as nossas perguntinhas, né, do Twitter, gente! E, coisa boa! Perguntinhas do Twitter. Se você não segue a gente no Twitter, é o Pod Delas Podcast. Mande sua, é, com a hashtag a perguntinha pra nossa convidada de hoje, Mariana Rios, no Pode delas. Hashtag Mariana Rios no, no pod, pod delas. delas. Mande aí capriche, tá? Porque hoje a gente vai hablar muito. E também as nossas outras redes sociais, que é o TikTok, o Instagram, tudo pode delas. E é bem dinâmico. Toda, todo domingo a gente posta a nossa agenda da semana. Uhum. A gente posta uns cortezinhos também. É muito legal. Siga a gente lá, por favor, tá? Por favor. Obrigada. É isso, né? É isso. Agora, antes, amiga, eu quero começar falando que estamos aqui com os jeans mais sustentáveis do Brasil. Segura essa. Nossa. Boa, hein? Ah, Não, deixa eu mostrar. Nossa, Fiquei que eu vou, dar um, eu vou dar uma voltinha. Seu look tá maravilhoso. Eu amei esse conjuntinho. Tá, tô aparecendo na cabeça? O dedão, não. E aqui? Piorou? <laughs> Piorou. E agora? Agora tá aparecendo. O dedão tá aparecendo? Ó. Oh. Gente, sério, a Tata tá com um look lindo. Eu também. Eu também estou. Vai, levanta, Bruna. Dummler. Dá uma voltinha. É que acho que eu não preciso aumentar muito que você é Maior que eu, né? Mas, ó. Mas tá de bota. Olha, gente. Olha aqui, os jeans mais sustentáveis do Brasil, tá? Estamos falando de quem? De Dumbler. Que, cara, eu, eu até falei, falei, Bu, eu quero ler todos os dados certinho pra eu não falar besteira pra Exato. falar. Porque acho que é tão importante isso, né? O tanto que, que jeans é. Poluía, porque Nossa, agora com Dumbler, amor. Não Eles estão isso. com Atmos, que é uma nova maneira de, de lavagem, lavanderia é. do, do jeans. Então ele é muito sustentável. A Tata vai ler os. Eu dados vou ler daí. os dados certinho. Vou. Cara, é babado. Ó, gente, a Atmos, que no caso a, a Daimler faz esse tipo de lavagem, tá? É uma nova forma de lavagem do tecido com o ar da atmosfera a partir de uma avançada tecnologia de ozônio importada da Espanha. Chique, bem. Essa nova tecnologia ela é 100% livre de cloro, que é o maior poluente da indústria têxtil. E aí tem redução de 95% de água e 85% de agentes químicos comparados com os processos convencionais. Dammler é uma marca aí super tradicional, 40 anos de história. É, Mais assim, de 110 lojas. Não esperaríamos diferente, é né, verdade. amiga? que mais que tem? Eu acho que é isso, né? Ai, eu já fui na fábrica. Ai, é a Mara já foi. É maravilhoso. Eu já fui. Eu já fui com a Mica Rocha, com a Paula Antonini. A gente já foi conhecer a fábrica. É incrível. É, tipo assim, gigantesco. O cuidado que eles têm com as peças. É tudo... Ai, gente, é, é babado. E eu eu acho que eu conheci... Se eu não conheci essa, essa Atmos, né? Eu... Estava no processo de, de, implementação. de implementação no mercado. Então, é bem legal, é bem interessante. Tem o um QR Code aí na tela, o um link na descrição para vocês Saber conhecerem mais. mais sobre a Atmos. Entender como funciona todo esse processo da lavagem do jeans. É bem interessante. Sim, e dá uma olhadinha que os looks são lindos. É, eu e amei esse meu aqui. o jeans mais sustentável do Brasil, tá? Beijo. Beijo. Ah, <laughs> a, gente a gente falou igual. A... a gente tá falando muito legal. Olha só. Agora vamos apresentar nossa convidada de hoje, que estamos muito felizes em recebê-la. Eu acho que quem, quem não assistiu a personagem icônica de malhação? Yasmin Santos. Yasmin Fontes. Yasmin Fontes. Yasmin Fontes. <laughs> Yasmin Fontes. É tão icônica que eu errei o um nome. Yasmin Fontes. Jesus? É, Jesus apagava apaga luz. luz. Sério, é assim. Bom, Mariana Rios é o quê? Apresentadora, primeiro de tudo, cantora. Cantora, é. atriz, apresentadora, dubladora. Escritora. Escritora, compositora, mu musicista também? Um pouquinho. É, amor. Ela é tudo, amor. <laughs> Com vocês! <laughs> Mariana Rio! Uh! Seja bem-vinda! Uh! Meninas! Vocês me emprestam um dia o olho de vocês pra poder sair. Ah, Pacha, pacha olha só. Deus, vocês são muito gatas. Olha que... Deus eu já, já foi tão generoso com você que eu acho que o olho. Deixa pra lá. Porque eu. <laughs> Ô, oh, é, mulher não, não linda! Precisa ali, viu? Precisa. Obrigada. Obrigada. Eu tô muito feliz em estar aqui. Ai. Eu sempre quis participar Ai. desse podcast. Sempre, sempre. Eu tô muito. Hoje é um dia muito especial pra mim. E parabéns! Que você seja muito feliz. Amém. Que você tenha muitas bênçãos e muita saúde e muitos. Sucesso no seu novo ano. Ai, Amém! Que lindo. Muito, muito, muito obrigada. Ai, tô muito feliz. Não, obrigada sério. por estar aqui. A gente tá, é tá muito feliz também. A gente tá. Não, e, e, gente, sério, eu achei muito. Eu tô, eu tô... Sabe quando desbloquei aquela memória da Malhação? Tô, eu tô assim. Não, Malhação é, é, foi uma coisa muito louca assim, foi, foi um boom né, da personagem. Foi uma virada de chave, né? E foi né? a minha primeira personagem na televisão. E realmente, acho que com dois meses ali gravando, é, a personagem estourou, muito por conta dos bordões, que era Jesus apaga a luz, não me mata com a faca da cozinha, nossa senhora da bicicletinha dá meu equilíbrio. Nossa senhora da bicicletinha, sim! Tô que nem chuveiro velho, não tô nem ligando. <laughs> Sabe, era muita coisa e era muito divertido fazer. Muito. É... Acho que foi uma das coisas mais incríveis e mais legais que eu já fiz na minha vida e um dos momentos mais especiais da minha vida também. Nossa, eu imagino, vendo de fora dá para ter certeza, dá que com ser... certeza Exato. foi algo muito relevante, né? Sim. Agora, esses bordões, quem que criava? Era o próprio roteir... é, roteirista que fala? Escritor? Não, no... é... a gente tem, tinha a autora, que é a Patrícia uh -huh. Moretti, sou uma grande amiga, uma profissional incrível, mas os bordões, eu que levava ah, pro personagem. Mulher. Tudo começou com não me mata com a faca da cozinha. Eu inseri essa fala do, nada, do ele... nada, e aí parou a gravação. Todo mundo começou a rir. E aí o diretor falou assim, coloca... Foi porque eu falei no ensaio ah. tava ali no ensaio peralta não me mata com a faca da cozinha quem fazia o peralta era o jonatas faro uhum. aí todo mundo que cacar todo mundo começou a rir aí o meu diretor mário Márcio bandarra que não está mais com a gente uma pessoa também muito especial para mim e ele ele falou pode inserir o bordão e eu falei olha eu tenho alguns outros da minha cidade assim, coisas que hum. eu sempre falei com as minhas amigas o, o jeito que a gente fala e tem o Jesus Apaga a Luz. E comecei a falar todos. E aí fui inserindo. E, um atrás do outro. E dessa maneira. E a autora querida me liberou. Falou: pode colocar aí o que, que você quiser. Então <laughs> tinha muito de Mariana Rios nessa personagem. A, a Yasmin tinha muito da, do meu jeito, a Yasmin era mineira também, ah, que legal. É, cantora, então, tu, acho que foi linkando, assim, a minha vida com a vida da personagem, a gente foi virando uma coisa só. E na vida real, eu passei a ter comportamentos como da Yasmin, assim, <laughs> porque eu, eu gravava tanto que a hora que eu via, eu fazia brincadeiras e que, que chegou um momento que eu falei assim, gente, calma, que ela era muito eufórica, uhum. A personagem era muito eufórica. Ela era dois tons acima do meu tom. Então tinha hora que eu me via daquele jeito, eu falava não, deixo, deixa, eu voltar aqui. E ao mesmo tempo, é, eu tive momentos complicados com relação a isso, porque eu às vezes chegava numa festa ou chegava em algum evento e as pessoas queriam que eu fosse a personagem, queria que eu chamasse elas de fubazada. Me chama de fubá, por favor. <laughs> porque, porque elas me falavam, ah, fubazada, tudo um bando de fubá. Ai, me chama de fubá. Até hoje eu não, hoje eu eu não posso falar isso. <laughs> então, fubá foi uma coisa que pegou muito também, sabe? A fubazada. Uh -huh. E isso você trouxe também. também Mariana também. Rios trouxe também. Na, na personagem. Ah, fubá tudo a ver com Minas, né? É. Porque a gente, eu falava muito fubá, até hoje a gente fala na minha, na minha cidade. E era uma coisa que, que veio desde a infância, assim. Então eu, eu misturava muito. Quem sou eu? Quem é a personagem? O que está que acontecendo aqui? Tá. E como você começou cantando? Sim. Na sua cidade? É, com sete anos. Que, qual que é a cidade? Araxá, Minas. Você nasceu lá mesmo? Nasci lá. E cre cresceu tudo? Cresci lá. lá. Fiquei em Araxá até os 17. Depois me mudei para Uberaba para fazer terceiro ano em Uberaba. Era quanto tempo de Araxá? Uma pra... hora de Araxá. E Gente, eu acho a minha que minha amiga é de Araxá não é a Júlia Toninha. É de Araxá, não sei. <laughs> Tá vendo? Tem, sempre tem alguém de Araxá? Sempre, tem, sempre. E tem, Qualquer evento, que eu tô lá no evento, eu falei e aí, quem é de Araxá? Tem alguém de Araxá aqui? Sempre tem alguém falando que é meu primo, <laughs> que meu pai tá devendo. É, assim, eu já vai tô descobrindo, acostumada. né? Vai descobrindo. Ai. Araxá tem 100 mil habitantes, mas parece tem 2 milhões. Não, calma. não <laughs> então a tá aí. Gabi ah, Lutai sim, de Araxá. a Gabi Lutai ah, de Araxá. Ah, tá, confundi. Não, a Ju é de Uberaba. Tá. Confundi. A Gabi Lutai é de Araxá. Tá, mas e aí, como você descobriu que você cantava? Alguém da sua família canta? Não. É, na escola, eu sempre fui muito extrovertida. Sempre fui uma criança Maria parecida, sabe? Uhum. Então, tinha as coisas da escola. Eu falava, eu quero participar, eu quero fazer... Ah, quem vai dançar tal coisa? Todo mundo corria, se escondia no caderno. Eu falava, eu! Uhum. Tudo era eu. Eu sempre queria aparecer de alguma forma. E aí os professores começaram a ver. É, <laughs> o microfone caiu do nada. <laughs> eu comecei, eles começaram a ver que eu, que eu era afinada. Então, acabou que me chamavam para cantar no coral, na consagração de Nossa Senhora. Tanto na escola quanto na igreja. E aí depois eu comecei a cantar nas festinhas da família. E não sei, foi uma coisa que foi acontecendo. Até que a gente viu um cartaz, é, eu e minha mãe, chamando para um festival de música em Araxá, fazendo as inscrições. Eu falei, eu quero participar. Aí isso eu tinha uns oito anos. Aí a minha mãe recrutou uma banda, formou uma banda lá para mim. E eu fui participar do festival. E eu bem, mionzinha, assim, uhum. um cabelo na cintura, liso, e magra, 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 magra. Parecia uma tripinha, assim, cantando uhum. e dançando, e dançando em cima do palco. E aí, é, aliás, esse era um dos meus apelidos na escola: tripa. Tripa que seca. Foi muito magra. Bambu de cutucar estrela. Ah, Eram meus apelidos. E aceito assim, uma banho de braço aberto para não escorrer pelo ralo. Que hoje <laughs> é mas Gente, escola, gente. Escola é. E naquela escola. época não tinha esse lance de. de não, bullying, né? não. Tinha, tinha na... né? Mas não tinha nada. Mas esse a gente nome, não tinha. Não... não, a gente não tinha essa noção. E era assim, você tinha que aprender na amarra como viver assim. com aquilo. Mas você se importava? Ou era uma coisa que você. Sim. Ria ou não? Não, eu sofria. Por quê? Porque eu era muito magra, uhum. a minha perna era muito fina e era o par de caneta. Ó, olha o par de caneta andando. Jesus. <laughs> assim. gente. E aí eu ia para a escola com moletom, um calor. E mais... eu de moletom e calça jeans em hum. cima, para a perna ficar mais cheinha. Aí, às vezes, a minha mãe mandava fazer um, um look para mim, que era uma sainha com top, pra eu ir no, em algum aniversário. Eu falava: Não, pelo amor de Deus, eu não convê, consigo usar isso. Vão ver minha perna fina, vão acabar comigo na escola no dia seguinte. Ela: Imagina, o seu corpo é lindo, você é linda. E você, você vai ser assim o resto da sua vida. Eu, e ela sempre, minha mãe sempre me colocando para cima, uhum. levantando a minha autoestima. E eu. Passei a ser essa pessoa, ó, me olhar no espelho e falar é isso aí, eu sou linda, eu sou perfeita e olha para e come, só olhando as coisas boas, sabe? Sim. Então acho que é uma construção também que começa dentro de casa, uhum. é, levando a brincadeira. É, se estão falando isso, é porque estão olhando para eles mesmos, não não para você. Se, se alguém fala alguma coisa que te faz mal, a pessoa tá falando dela, não de você. Eu cresci escutando isso. Olha como faz diferença. Né? É, e aí, enfim, comecei a cantar, aí não parei mais. Com 10 anos, formei a minha primeira banda. Mas nesse concurso você ganhou, é isso? Eu ganhei em terceiro lugar. E fui participando uma tá. vez por ano de, desses festivais. E eu sempre ganhava um em segundo e em terceiro, nunca ganhei em primeiro. Aí fui contratada por um por um estúdio de jingle na cidade e... Como, como a assim gente estúdio de jingle? Fazia jingle, jingle pra rádio, jingle de, de marcas, né? Ah, tá. Então, é, eu gravava, cantava as músicas das marcas, aí fiz um monte de marca conhecida, marcas a nível nacional mesmo. Calma, é super nova. É, com oito anos. Caraca! Aí cantava as musiquinhas e já ganhava um dinheirinho para isso. Então era um trabalho. Saía da escola e ia pro estúdio. Com dez anos de idade formei minha primeira banda. Cantava em festa infantil. Ai, que máximo! É, Empreendedora em já. E aniversário. Né? Super. Com oito anos de idade eu fazia brigadeiro e levava para escola para vender na hora do recreio. Eu sempre quis ter meu dinheiro. Ai, sempre quando eu mudei para o rio eu levei bombom também de araxá para vender no rio porque eu precisava me manter lá de alguma forma eu até sempre conta essa história então eu fiquei quatro anos no rio antes de passar no teste da malhação vendendo trufa de chocolate Caraca era o meu sustento trabalhando no shopping fazendo show à noite meu Uou. Deus calma é. Tá, calma, vamos falar. Vamos falar É muita antes, história, gente. gente. Vocês têm até que horas? eu. Eu tenho até, até Forever. <laughs> Não, é porque eu sempre gosto de fazer a linha no, do tempo, sabe? Sim. Pra entender. Aí tá. E você foi, fez, formou sua banda com 10 anos? Isso. Com e 10 aí anos. Co começou a fazer show em festa infantil. Comecei a fazer show, Araxá, região, festa infantil, festa. Festinha. Como v... eu chamava? Não, era, sempre foi Mariana Rios. Tá. E aí fazia evento no clube, era dia das crianças no clube, era minha banda que tocava. Era muito bonitinho, muito fofo. E assim foi a vida inteira. A Do, vida inteira. Até os 17, até você sair de lá. É, aí quando eu saí de lá, eu montei uma outra banda em Uberaba. Então eu tinha um trio, na verdade, não era uma banda, era um trio, e a gente fazia show toda quinta e sábado em Uberaba. Uhum. E aí depois eu me mudei para o Rio, formei. Algumas bandas no Rio também. Tá, mas você decidiu ir para Rio, assim, alguém te chamou? Você vai fazer algum. Já, já foi com o teste certo ou eu vou tentar minha vida no Rio? Não, teste certo, nossa, meu sonho. Não, eu sempre soube que em algum momento da minha vida eu me mudaria para o Rio de Janeiro, porque eu sempre fui artista. Então, quando eu tinha, sei lá, uns 9, 10 anos, eu perguntei para minha mãe, eu falei. Mãe, eu quero ser artista, eu quero ser cantora, eu quero ser atriz. Como que eu faço? Ela falou, você vai ter que mudar para o Rio. Eu, Qu quando? Ela falou, quando você fizer 18? Hum. Falei, então tá. Então eu esperei os meus 18. Quando eu fiz 18, é, eu falei, mãe e pai, é agora que eu vou mudar para o Rio. Vou fazer teatro lá. Tá, mas como? Não tem como você mudar para o Rio. A gente não tem dinheiro, não tem como te manter numa cidade grande. Você é de uma cidade pequena do interior. Você não está preparada, uma menina num Rio de Janeiro, sabe? A gente não vai sozinha. com você sozinha. Não tem como fazer isso. Eu falei tem e o universo vai conspirar para que isso aconteça. E aí, minha mãe falou assim: vamos para um plano B, vamos fazer o seguinte: muda para Uberlândia, estuda, faz uma faculdade. E Uberlândia, aí, quando você tiver uns 20 e poucos anos, depois da sua faculdade, você vai estar tá numa cidade que também já é maior que Araxá, é, vai ser mais independente, assim, né? Até por conta. Eu sempre fui muito grudada nos meus pais, uhum. e, e tinha medo também de sentir falta deles, de, de não estar tá tão perto. o Rio de Janeiro. Mil quilômetros de, de Araxá. É e super perigoso, e né? Super perigoso. Comparado a uma cidade pequena, imagina. Aí é, é, eu falei: tá bom, então deixa, vamos lá olhar onde que eu vou morar. Aí encontramos uma república lá em, em Uberlândia. Eu fui até o cursinho, o lugar do cursinho, e entrei e falei: não tô me enxergando aqui. Entrei na casa da república com as meninas, falei a mesma coisa. Falei, mãe, eu não tô sentindo, eu não me vejo aqui. Eu me vejo no Rio de Janeiro fazendo teatro. Gente muito decidida. Aí ela falou, mas Mariana não tem como. Eu falei, não existe isso. Tanto é que a vida toda, a, a frase da minha vida é não sabendo que era impossível, foi lá e fez. Então, para mim, o, o impossível ele não existe, sabe? Uhum. E aí eu, o é, que que aconteceu? Eu voltei pra Araxá e falei, me dá um tempo. Deixa que isso tudo vai acontecer. Até então, você só, você só, você é, nunca tinha trabalhado com outras coisas. Trabalhava com a música e estudava, né? É, era estudava, isso. normal, né? Tinha uhum. acabado de fazer o terceiro ano. Uhum. Fazia show e pronto. Tá. Só, tudo ali em Araxá e região. Aí, um belo dia, o meu pai era instrutor de voo livre. De parapente, sabe? Uhum. Uhum. E ele tinha um aluno que chamava Diogo. E o Diogo tocou a campanha lá de casa. Meu pai não estava, eu fui atender. Ele chegou para mim e falou assim: Mari, é, eu preciso entregar uns equipamentos para o seu pai, porque eu tô saindo de Araxá, não vou mais fazer aula com ele. Aí eu, poxa, o que você que vai fazer? Para onde você vai? Ele falou: vou mudar para o Rio. Hum. Eu falei: vai mudar para o Rio? Vai fazer o quê? Me leva. Aí ele vou fazer teatro. Eu falei, eu vou com você. Aí ele, como assim? falei, eu vou com você. Vem aqui conversar com minha mãe. Aí chegamos assim, na desse sala. Desse jeito. E cê, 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 calma, você conhecia ele, sabia que era, que era aluno. Conhecia o Diogo, muito meu amigo, ah, a namorada, tá. minha amiga também. Eles namoravam há muito tempo. Aí eu falei, e a Cris? Ele falou, a Cris vai ficar e eu vou lá tentar porque eu quero fazer teatro. Eu falei, não, você não tá entendendo. Eu vou com você, que dia que você vai? Amanhã. Eu falei, eu vou com você, vou fazer minha mala. Eu falei, onde você, vai, onde você vai morar? Ele falou, vou, vou morar na casa da irmã da Cris, da Andressa. Eu falei, liga lá que eu vou morar lá também. Ele, não, Mariana. Não tem como você morar lá, já tá cheio, é uma república, já tá cheio de gente, as meninas dormem beliche. Eu falei, liga lá, vai ter uma beliche pra mim. Aí ele, e isso a minha mãe olhando, o que que tá acontecendo, o que tá acontecendo? Aí ele falou: "Não tem como, eu vou dormir na sala. Elas me deram uma semana para eu achar um lugar para mim". Então eu vou, na, com a cara e com a coragem, eu falei: "Como você fez a matrícula? Já fiz". Eu falei: "Eu faço amanhã". A gente chega no Rio de Janeiro, eu já vou lá na escola e já faço a matrícula. Aí, falei: "Liga lá na menina, conta que eu tô indo". Insistiu, Aí ele, insistiu. ele ligou. Ela virou e falou assim: "Acredita que a menina que ia mudar para cá não vem mais". Ah, não. Ela pode vir falei é isso aí eu não tinha mala Ai, não você eu não tinha aí, mala Tô arrepiada. as minhas roupas foram em dois sacos de lixo saco de lixo preto ah. era uma era uma, uma, um saco de lixo de roupa outro saco de lixo com quatro pares de sapato que era o que eu tinha e um outro saco cheio de tupperware, <laughs> eu falei mãe o que, que é isso ele ela. Todo mundo gosta quando chega mais vasilha de plástico em casa. Então vai com a Tapaué. Amei! Leva Tapaué que não tem erro. Não é sucesso! Briga. Se chegar com a sua própria vasilha, vai ser ótimo. Então era isso. Eram os meus três sacos de lixo de coisa. E vocês foram como? De ônibus? Não, nós somos no carro dele. E ele tinha uma condição boa, assim, a mãe dele <laughs> conseguia pagar a escola pra ele e tal. Gente, imagina ele falando, como eu vou explicar que essa louca vai comigo. Eu que nada. Que eu faço? Aí fomos no dia seguinte, às seis horas da manhã. Aí Cara, a gente saiu de Araxá, fui. No dia seguinte. No dia seguinte. Não deu tempo nem de eu despedir do povo. E a minha mãe falou: vai, né? Tá, tudo deu certo? Vai, <laughs> vai lá ver. Aí paramos na, na Aparecida do Norte, hum. aí a gente fez uma oração. Tanto é que Nossa Senhora Aparecida é a minha diva, minha uhum. padroeira. E, e aí a gente parou lá, a gente fez essa oração, a gente pediu para que tudo desse certo. Aí nós chegamos Rio de Janeiro, estava chovendo, cai no mundo. Era um apartamento na Tijuca, com dois quartos. Cada quarto tinha uma beliche. Eu dividia a beliche com outra menina e a Gabi e a Andressa no outro quarto e o Diogo na sala. Aí no dia seguinte a gente já começou até a ter aula. Eu já fui, já fiz minha matrícula. A gente entrou na mesma sala. Qual que é a escola que você fez? Era a Cal, Casa das Artes de Laranjeiras. Ah, tá. Uma das mais famosas. E aí Tá, como é que eu vou me manter no Rio? Aí minha mãe falou assim: meu, o vizinho aqui de casa faz trufa de chocolate. Eu vou mandar para você 300 trufas e você vende essas 300 por semana. E na semana que vem, que aí dá para você se manter aí e a gente também te ajuda com alguma coisa e você vai, vai correr atrás. Aí eu fiz um currículo e nisso o Diogo já conseguiu um outro lugar para morar com um outro amigo, que ele fez lá no nosso curso de teatro. Eu fui e fiz um currículo. Eu não, não tenho. É, orgulho dessa história, dessa parte. Mas Lá não vem. tinha jeito. Lá vem. Lá vem. Veja bem. Oh, não não. ter orgulho, mas eu tinha 18 anos Nossa, e não tinha outro jeito. tanto. Gente, o meu currículo. <laughs> currículo, vocês não têm noção. O meu é currículo. Inglês, eu não realmente. esqueço. Eu escrevi assim. É... Como que fala quando você tem... Experiência. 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 Lojas. É, flor de Lis, Araxá. Sei lá, eu lembro só do nome da flor de Lis Flor de Lis, telefone da vovó Marta. <laughs> Casa, não sei das quantas de tecido, telefone da vovó Lourdinha. E não sei o que, não sei o que Música. E fui falando, falando. Aí liguei para as minhas avós. Falei, ó, o telefone de você tá aqui. Se alguém ligar, é porque eu tô pedindo emprego no shopping. Se alguém ligar, é para falar assim, ó. Sim, a Mariana é uma era uma ótima funcionária. Deixa eu desligar que eu tô ocupada. E desliga. Não estende a conversa. E assim elas fizeram. Ligaram para elas. Todo mesmo. mundo. Várias lojas. Eu fui deixando currículo em várias lojas. Fiz é, entrevista em várias lojas. Até que eu passei num teste de experiência nenhum. Mas, gente, como que eu ia fazer? Porque eu tentei numa primeira vez. Aí eu cheguei. Oi, tudo bem? Eu tô vendo aqui a plaquinha que vocês estão precisando de gente para trabalhar. Ah, você tem currículo? Não. Mas você tem experiência? Não. Vai ser meu primeiro trabalho. Hum. Ai, não dá. Ai. Aí eu falei, eu vou ter que inventar porque eu preciso trabalhar. Uhum. Aí eu inventei. Mas deu tudo certo. Trabalhei no shopping. E era que? Loja de quê? Loja de roupa feminina. Tá. No Rio Sul. E é, lá no Rio. Aí, tá, beleza. E nisso, fazendo teatro, adorando fazer escola de teatro, fui fazendo um monte de amigos, mas eu não tinha vida social nenhuma. E a pergunta que não quer calar: vendeu as 300 trufas? Vendia 300 trufas por mês. Eu andava com uma sacolinha térmica para cima e para baixo com as minhas trufas. Eu vendia no teatro, eu vendia em ponto de táxi, eu vendia dentro do ônibus. Eu saía vendendo bem, eu parava, entrava em loja, falava: "Olha a trufa, gente, a trufa da minha cidade, deliciosa, vocês vão amar, fazer amizade com as pessoas". Mas não tinha vida social, porque Sim. eu não tinha um real. Era tudo para bancar o curso, e o, aluguel. o curso, o aluguel e né, a minha Sim. vida no Rio. Aí, depois de um ano, mais ou menos, é, o Diogo chegou para mim e falou: "Olha". Mari, eu vou voltar para Araxá, eu não quero mais fazer teatro. Eu falei: não, Diogo, a gente aqui é muito junto, a gente é da mesma cidade, é nós dois aqui, você não pode me deixar aqui. E ele, ele, ele me ajudava muito, ele estava comigo o tempo inteiro. Pensa, a gente construiu uma, uma, uma amizade ali muito forte, muito sólida. Sim. Aí ele falou assim, é, não, eu vou voltar porque eu tô com saudade da Cris, e eu vou casar com a Cris, e nós vamos ficar oh. junto. E a gente era muito novo, pensa, a gente tinha, ele tinha acho que na época 20 anos, 21 anos. <coughs> ele voltou, os dois ficaram juntos, e passou um tempinho, os dois morreram num acidente de carro. É. Meu Deus! E aí, eu fico pensando nessa nisso tudo, nesse Nossa. caminho todo que aconteceu: do Diogo fazer aula com o meu pai, do Diogo ir lá entregar o material no dia que eu estava em casa e meu pai não estava. Parece que a missão dele era. Essa. Foi muito louco isso. Então, é, é uma pessoa que está sempre nos meus Nossa, sonhos, na, na, nas minhas orações, sabe? É. Caraca. É. E, e, gente, a minha Sim. vida toda é, as histórias são assim. Tudo vai linkando, tudo vai se encaixando, sabe? Ah. E tudo isso está aqui. Ai, no seu livro. Primeiro e eu livro. falo do Diogo também no livro. Eu trouxe para vocês oh, de presente. Obrigada. Obrigada. E seu, seu. Aqui. Qual é o nome? Basta tá. sentir. E eu coloquei obrigada, esse amor. nome no livro porque eu acredito que quando você sente é, você pensa você sente e você verbaliza o universo te traz aquilo de volta então a gente tem que ter muita responsabilidade muito cuidado com as nossas palavras e com os nossos sentimentos e com o nosso pensamento porque tudo é energia e é exatamente uhum. aquilo que você vai atrair é o que você emana então é, a gente tem que entender essa responsabilidade que a gente tem diante da vida e que toda, todas as nossas ações, todas as nossas atitudes, tudo que a gente pensa é reflexo daquilo que vai ser daqui a pouco. Uhum. Entendeu? Ah, eu concordo muito, muito. Então, eu conto no livro a minha história de vida, que lindo. É, tudo isso que aconteceu, as minhas experiências. É... E falo das pessoas que da sempre parte. serão importantes na, na minha trajetória. E ensino o método Basta Sentir. Que está dentro da, da, da física quântica, está relacionada à lei da atração. <laughs> é, de você sentir e realizar aquilo que você quer. E até hoje você tem isso, assim? Cê... Até hoje. É o tempo inteiro eu uso isso. O Caraca. tempo todo. E re, realmente existe um ritual para você. Que, que assim, que eu criei para mim, que funcionou, e eu falei, eu preciso dividir isso com as pessoas. E se fizer sentido para você, para você, que bom, sabe? Se não, tá tudo Muito certo. Mas eu acho que a, a vida é essa troca constante, e que a gente, quando passa as nossas experiências pro, pro outro, <laughs> uhum. você não só engrandece a sua vida como você colabora Sim. também para o crescimento da vida do Sim. outro. Você deixa um legado, né? Imagina. É, Exato. é Sensacional. Como que foi esse processo de colocar tudo que está aqui, né, no, em pensamento ou em ação uhum. para para páginas assim? Como que foi? Olha, foi uma imersão é, que ela foi dolorida, assim, porque é você revisitar emoções, você é, lembrar de coisas que aconteceram de passagens e de Sensações né Não é fácil mas foi muito foi, foi muito libertador assim para mim ao mesmo tempo e foi uma experiência maravilhosa ter escrito o livro é eu sempre soube que eu ia escrever um livro, mais cedo ou mais tarde. E na pandemia, eu não tinha vontade de fazer post, eu não tinha vontade de estar de tá ali o tempo todo nas redes sociais, eu tinha vontade de estar tá comigo, entendendo o processo daquele momento. E comecei a fazer aula de piano online na pandemia, falei, eu vou cuidar de mim agora. Comecei a meditar e comecei a escrever muita coisa, muita coisa, muito a, os textos brotavam, assim na minha cabeça Você mora de madrugada. É, hoje eu moro sozinha. Uhum. Na, na época da pandemia é, eu tava noiva nessa época e e a gente ficou muito junto, muito unido. É, acho que fortaleceu muito, engraçado, fortaleceu uma, a nossa relação. Mas quando mudando agora um pouco de assunto, mas quando é, teve o fim da pandemia, parece que aconteceu uma separação, que de fato aconteceu, sabe? É, mas uma coisa forte de vida inteira se concretizou ali durante aquele tempo juntos, só juntos, né? De mais Sim. ninguém, só uhum. os dois. É, e que foi uma coisa muito importante também para os, mim, para o desenvolvimento desse livro de toda essa história. É uma pessoa que eu, que eu gosto muito, uma pessoa que faz parte da minha vida e vai fazer para sempre. E a construção do livro foi foi muito muito especial assim para mim, passear por todo esse universo e falar, não, agora eu vou sentar aqui durante esse tempo que eu tenho em casa e vou me permitir escrever e mergulhar na minha história de vida. E aconteceu muito rápido. Em três meses o livro estava pronto. Uhum. Depois de dois meses ele foi lançado pela editora Planeta. E você, você chegou a escrever ou você mandou muita coisa por áudio também? É, não, eu, eu contratei uma equipe para me ajudar. Porque, assim, você escrever um livro não é fácil. Sim. Você <laughs> precisa saber da construção é métrica ativa, de, cada, é de cada página, assim. E você precisa. É, entender os caminhos da, daquela história. Esse livro que eu tô escrevendo agora, que é o segundo, é, eu tô fazendo sem ninguém, sozinho. Não uhum. tem equipe. Esse uma equipe me ajudou, me orientou, é, mas tudo sou eu ali, sabe? Sim, e o segundo é, é um pouco de continuação. Assim, eu não tenho nada a ver com esse. É o segundo é, são textos avulsos e só que tem uma coisa. A par, todo texto que eu escrevo ele parte de algum sentimento meu, algo que eu vivenciei ou estou passando nesse momento. Ou de algo que eu escutei da outra pessoa e escrevi em cima daquela história, entendeu? E os textos se conectam dentro da minha vida. Então, existe uma possibilidade muito grande de colocar uma história dentro disso. Fazendo link com os textos, então, que né? são avulsos. Ou, isso é uma coisa que eu estou conversando com a editora: ou a gente vai soltar o livro sem a história Conex. costurando uhum. e só os textos separados, ou a gente vai fazer com a história. Então, por isso que eu ainda tô finalizando, porque eu quero entregar dois livros: um só de texto e o outro com a história que costura. Caraca. Então, tem o terceiro também. Tem o terceiro também. Uou. O ter... Calma, o terceiro só vai vir se não tiver a conexão, é isso? Ou, não? Ou entendi é que, errado? Assim, na verdade, tem o terceiro e o quarto. Entendi. Porque se não, é porque tem um que eu ainda não posso falar muito sobre esse projeto, <coughs> mas é, vai ser uma obra de ficção. Hum. É, vai ser uma obra de ficção só que tem outras coisas envolvidas tá. então é um projeto que a gente fala mais para frente e que eu vou ficar ano que vem trabalhando muito nesse novo projeto sabe vai ser um dos meus projetos do ano que vem hum. e então eu preciso finalizar esse de agora esse segundo é mas ou ele vem com essa história sendo costurada ou essa história não vai ser contada tá agora Tá, e entendeu? aí, entendeu? O, o que pode, então, diferenciar é se os textos vão vir numa ordem que conta a história isso. isso. Ou então aleatoriamente ou ali. Esses textos, Jogados. eles são. Não chegam a ser uma poesia. Ou pode. pode tem, tem, tem poesia, poesia também. tem tudo. É é engraçado, brincar. porque é, é muito louco. Eu tenho, tenho. Meus textos são grandes, assim. Eu tenho frases também soltas, eu tenho até um Instagram que chama MR Pensamentos que são Sério? frases é Arroba MR Pensamentos? é <laughs> e aí eu, são eu adoro frases essas que eu frases. é eu adoro vou soltar só que é muito louco porque às vezes eu pego uma um post lá que eu fiz há, sei lá dois meses atrás no MR Pensamentos e jogo no meu e aí a, as pessoas começam ai Mariana tá tudo bem Ai, Mariana, eu, gente, é só um post para levar vocês ali pro, pro outro, outro Instagram. Tá tudo bem. É uma indireta para alguém, né? É. Tipo uns um negócios assim. Aí, a semana passada eu postei um texto meu que eu amo muito. Ai, posso tentar falar ele pra vocês, Fala. de cor. Fala. Calma, espero não errar. Se eu pudesse dar um nome à saudade, seria você. A chama que arde, o vento que corta, a chuva que invade e que, mesmo sendo tarde, derruba a porta implorando para que não apague da memória, mas que me aguarde. Ó oh, paixão, o que deixou aqui fora a solidão, a vontade de ter, de ser, de poder, em um só transformar, transbordar. Eu juro, nada mais fui que tudo, tudo que poderia ser. E se eu pudesse mandar embora a saudade, com toda certeza, chamaria você. Caraca! Que isso? Gente, quero chorar. Eu também! Caraca! É é lindo, né? O texto é lindo, você. Falando <laughs> é maravilhoso! Visitando. Nossa Senhora! E eu postei ele semana passada. Ai, todo mundo. Ai, meu Deus. O que que aconteceu? Que, você tava num relacionamento? Não, <laughs> não estou num relacionamento. Mas você tá com saudade de quem? Mas, não, gente, é só um texto. Não, é só um texto. Você é muito intensa? Muito. Eu passo do ponto da intensidade. <laughs> que signo você é? E aí ela coloca em textos, em poema. E eu coloco em texto. Eu sou muito intensa. Eu sou câncer. Sou canceriana com ascendente em virgem. E como eu já passei pelo, pelos 30... Né, eu já passei dos 30, a gente virou ascendente, né? Não, mas, mas, mas tem que me falar. bastante de, de Mas eu cancer. sou muito virginiana agora. Ah, depois dos 30 a gente vira o que é o ascendente. Vou virar aquário, é. então. É. Ai, é. graças a Deus. Ai, Bruna! <laughs> Ela é uma escorpiana, gente. É Não, é difícil. Tem essa eu sou de boa. <laughs> eu adoro aquário. Adoro. É você aquário. Aquário é muito tranquilo. Eu também gosto. Aquário, peixes. Mas você Uma sabe que eu tô de assim de também, porque, porque eu tava fazendo a lista do meu aniversário, do Chá hum. Revelação. E aí, eu ai. Me <laughs> juro. Eu ai, as pessoas, ai, não vou poder ir. Que pena. Eu falei, tá tudo bem, não quer vir não vem. Não é quer isso, vir, vem, vem, tá tudo é certo, Nossa, não tá mas ficar eu, desculpa. Mas eu sou tudo muito bem? assim hoje. Eu hoje sou assim. eu sou muito assim. Mas ao mesmo tempo, quando as pessoas vão lá pra casa, chegam lá, e vira cárcere privado, tá, amor? É, <laughs> Não vai embora não mais. Deixa embora. Chega pra festa, eu tranco tudo. As pessoas falam, Mariana, pelo amor de Deus, eu quero ir embora. Eu falo, já, mais um drink, por favor. Eu não tenho fim. Gente, mas eu toda ah. vez que, eu vou, que alguém vai embora, Lou fala. Eu fico, a minha irmã fala, toda vez que ela fala, ah, então tá bom, vou. Aí. Eu, não, mas e não sei o quê? Mas e não sei é, o quê? É, eu, eu não, não deixo a Eu não agora eu vou sentar no piano, agora eu vou tocar uma música. <laughs> eu não deixo, eu não quero que ninguém vá embora. Eu mas amo. também tem uma coisinha. Quando eu quero dormir, eu falo, gente, beijo. Beijo, eu vou dormir. Fique mas aí. Out não, outro dia a gente combina. E ah. abre a porta. <laughs> eu mas eu ainda tô bebendo. Aí eu, ah, não, amor, mas eu tô morta, vambora. Depois a gente combina outro. Você tá eu falando, falando, Quando eu falo, acaba a eu energia, morre. acaba, né? Porque tá. as pessoas morrem de já estão acostumadas comigo, até porque eu coloco na minha casa. Só pessoas que são importantes mesmo que já me conhecem, que sabe? entendem. Sabe? Que eu vou beber todas e que eu vou cair na piscina em determinado momento. Mulher, a gente precisa de tá um sabe? rolê junto, então. Que Nós isso? vamos marcar. Sou, sou... Ah, Como tá é bem. que fala? Eu sou intensa em tudo. É. Não Os tem rolês. fim. Caraca, gostei. Não, mas eu vou dormir, deixo pô. Fala gente, fica à vontade. Tchau. Deixo nada, eu cuido de tudo. Vai que bota uma bebida em cima do meu piano. Ah. Tô louca. Ué, outro dia sentar na minha mesa de sinuca, a mesa de sinuca virou. Não. Sério? Virou e que quase quebrou a mesa de sinuca. Eu falei, não tô acreditando que não se senta em mesa de sinuca. Quanto mais vira a mesa, porque sentaram quatro meninas. Ah. Eu falei, gente, desce daí. Aí elas, ah, ah descer de uma vez a mesa, pum, caiu, Isso. virou. Sério? Gente. No meio da festa, fez um barulho. Eu fico imaginando. Você mora em casa? Moro em casa. Ah, tá. Eu fico imaginando. Ela tem... Ei, ei, galera! Desce daí, é. Eu mas falo. Eu, eu sou assim, aí o povo fica dizendo que eu sou uma velha. Tô, Ai, lá vem a velha falar as isso, coisas, mas eu cuido de tudo isso, também. Eu, cuido Nossa, de também. Tudo. eu falo, não, não vai fazer isso que estraga, tira o pé da parede e faz isso, <laughs> isso isso. Por exemplo, lá em casa, eu não sirvo vinho tinto, só bebidas brancas, para que se cair no... <laughs> é, é, é vinho branco, é guaraná, é gerante, guaraná Sprite, é, <laughs> sério, é vodka Dá pra sabe, existe uma Suco coisa, de uva? De, não, não é isso mas vinho dá tinto? pra fazer impermeabilização lá. lá. Ah, amor, eu já fiz, não pega mais. De tanto que o povo deixa cair trem lá, nossa. meu tapete já tá tudo manchado. <laughs> A sua casa ela é bem tão receptiva. Muito. É, tipo, tem mesa de sinuca, tem é bem vibe. Tem, piscina, vibes. tem Ai, o delícia. piano, tem violão, é tudo junto assim, tudo integrado. integrado. Ah, deixa quando é você delícia. mora em São Paulo. Eu jurava que eu Sete morava no Rio. Anos, vai fazer oito anos que eu moro em São Paulo. Gente, eu tô desatualizada. Mas isso. quando eu vim para São Paulo, a primeira vez eu falei: "É aqui que é a minha cidade. Eu vou morar aqui". Ah, porque você foi de Uber, eu Araxá, de Uber... É, Uberaba, Uber Uberaba. É, não, falei, Uberlândia? Porque, Uberlândia? é porque não quase deu certo. que eu morei em Uberlândia. É. Ah, Ela tá, foi lá é. veio, e não gostou. Tá, é. tá. E aí, aí eu... você foi pro Rio. Então você nem veio pra São Paulo. Não, nem conhecia São Paulo, fui conhecer São Paulo quando eu comecei a fazer malhação. Hum. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei, eu enlouqueci. Eu falei, que isso aqui tem minha... tudo a ver comigo, só que eu preciso parar de fazer novela. Então, quando eu decidi parar de fazer novela, eu falei, agora eu vou mudar pra São Paulo. Gente, você é muito decidida. Sou caraca, prática, corajosa eu, eu carajosa, pulo porque... no mar assim, na tempestade eu não tô nem aí Mari, eu mas... gosto de viver, sabe, eu gosto de me sentir viva tá, e conta como foi até o até dar certo na malhação, porque você deve ter feito outros testes, ou foi o primeiro que você passou eu nunca, fez mil testes eu tava quase desistindo já já não aguentava mais, já tinha quatro anos que eu morava lá no Rio, não aguentava mais passar perrengue é, Eu não aguentava mais assim, e aí eu trabalhei eu comecei a ficar mais empolgada quando eu trabalhei com Oswaldo Montenegro numa companhia de teatro e o Oswaldo me ensinou muita coisa, foi um grande professor e, e eu comecei a me valorizar muito assim como artista, uhum. porque ele me valorizava muito como artista, como cantora, como atriz. Então, isso é tudo, né? Porque se você tem pessoas no seu ciclo ali de trabalho, de amizade que te colocam para baixo, querendo ou não você pode acreditar em você mas você começa a se ver daquela forma é horrível isso às pouquinhos vai se deixando é, né? você vai falando sabe Você vai falando é isso mesmo não sou boa não sou não acontece nada acontece não consigo passar num teste não consigo fazer nada é, e, e não era só isso era humilhação às vezes tinha, tinha os momentos tinham os momentos de humilhação mesmo de, de chegar num teste e a pessoa acabar com você não só falar muito obrigada adorei Falar, o que você que está fazendo aqui? Você não, não é boa. Por que você está ah, aqui? Que Volta para a sua cidade. Nossa, mas antes e, era é, muito é, pesado. As pessoas, as pessoas fazem isso. Ainda, Elas né? Elas fazem isso. Porque isso é da pessoa. E não, não importa... Não é um personagem ali que está fazendo? Não, não importa o cargo que você ocupa. Se você... Se te dão um mínimo de poder, é. É, é, isso é caráter. É, é verdade. Pertence à pessoa, é essência. É uma coisa que não se aprende. Você você nasce de alguma forma daquele jeito e, dentro do seu ciclo familiar, aquilo potencializa de alguma forma, entendeu? Eu acredito muito nisso. Eu acho que até os sete anos da criança, ela absorve muita coisa. Então os pais, né, precisam tomar muito cuidado com o que vai ser passado, com o que aquela criança vai escutar, como é que ela vai absorver todas essas informações. Então, às vezes briga dentro de casa, insultos. A criança entende que o amor é isso, é você insultar, uhum. porque a primeira infância ela ela tem uma importância tão grande na construção do caráter do, do ser humano que se você não olhar para aquilo com muita responsabilidade, você desanda uma vida toda de uma pessoa. Nossa, eu falo muito disso, e é, e é surreal o quanto as pessoas ainda, ainda batem em criança. É. é surreal. Eu faço várias, às vezes, enquete, assim, as pessoas falam aqui não adianta, só batendo que respeita. Nossa, aqui não é. adianta. Aqui olha. não adianta. E, e, e assim, eu vejo no shopping, no shopping, batendo as mães ou os pais, enfim, batendo em criança. É muito, é muito. Eu sempre falo isso: a gente trata na terapia a nossa infância. Total, a é, vida é a inteira. Infância. Todos os seus problemas, as suas questões, vêm da infância. Uhum, uhum. É, então, por isso que eu acho que ter um filho é uma grande responsabilidade. Não é algo assim, ai, acho que eu vou ter um filho. Vou ter... Não, você precisa primeiro escolher muito bem quem vai ter esse filho com você. Uhum. Se vocês compactuam dos mesmos valores, se. Se vocês, por acaso, não estiverem mais juntos daqui a pouco, vocês vão conseguir falar a mesma língua com a criança, né? Uhum. Você, você vai passar o que você acredita, valor mesmo, da mesma forma que o pai ou que a mãe vai passar para aquela é. criança. Então, assim, porque senão vira uma briga e sobra para quem? Para o, que o filho. Afeta total. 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 Então, eu acho que é muita responsabilidade. Uhum. Eu tenho 37 anos, lógico que eu sou muito cobrada. Eu abri caixinha de perguntas semana passada. Eram, assim, 500 perguntas. Você vai ter filho? Você pretende ter filho? Quando você vai ter filho e filhos? Você quer ter filho? Era filho, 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 filho. filho. O tempo inteiro. Muita pressão, né? E se você absorve essa pressão, se você pega isso para você e não entende que é mais sobre o outro do que sobre você? É sobre o outro pressionando ele mesmo, não te pressionando. É, você pira? Então, assim, eu, Mariana, desejo ter filhos. Hoje, eu não posso falar de amanhã. Hoje, eu desejo ter um filho. Só que, para eu ter um filho, eu preciso me situar quanto à minha responsabilidade em criar uma criança, em gerar uma criança. Em escolher uma pessoa para estar ao meu lado e criar essa criança, sabe? Uhum. Ou de repente fazer essa criança sozinha, de uma forma independente, mas é, que tudo na vida tem os prós e os contras. O que, que eu vou enfrentar? O que, que a criança vai enfrentar? Tudo ela vai enfrentar em cima das minhas escolhas. Então é uma responsabilidade enorme. Não é qualquer momento. Hum, Agora vou liberar aqui. Se rolar de ter um filho, eu não sou assim. Uhum. Eu sou pragmática, eu penso nas consequências de todos os meus atos. Eu, é lógico que nem tudo na vida vai sair conforme você planejou. Uhum. E por isso a gente também não pode colocar um caminho e seguir esse caminho é isso, é isso, é isso sem olhar no entorno. Porque às vezes a resposta está no entorno não aqui e você perde muito durante essa, essa caminhada quando você tapa os seus olhos não, já era muita expectativa também às vezes não é. não é aquilo né e às vezes você tá direcionando para um lado aparece uma oportunidade daqui e você precisa ir para esse lado então é ser flexível uhum. mas é, eu tenho eu tenho Muita, muita noção assim da responsabilidade que é você viver, você influenciar outras pessoas e você fazer as escolhas da sua vida. É, e sabe o que eu acho em relação a isso de, de filhos? Que eu também recebo muita caixinha mas agora que a Tata tá, tá, tá grávida, ficam mandando, aí você, você não vai, porque vocês não têm juntos? fica esse negócio, uhum. fica essa pressão. E se eu estivesse tentando? E se eu, estiver, tipo, sabe, não uhum. estivesse conseguindo, tendo Sim. alguma dificuldade? Olha isso... essa ansiedade que é, te causa, Imagina né? o quanto que isso não, não afeta a pessoa, sabe? Sim. Então, eu acho que é uma, é uma falta de responsabilidade que as pessoas têm no de outro. De pergunta, né? Exato. É, é. Elas precisam ter um pouco de noção, tipo, tá, e se a pessoa não quer? ter filho, é. É, porque, porque isso também. É, é uma escolha. Mas eu já, já até pensei nessa possibilidade. Sim. Eu durante um tempo falei, olha, quer saber? Eu tenho a minha liberdade, minha independência. É, não sei se eu quero ter filho, mas eu tive, sofri um aborto, né? É, durante a pandemia e isso gera algumas que, questionamentos e sensações, né? Que às vezes você não quer passar por aquilo de novo. E daqui a pouco você quer passar. Sim. Então assim, é, eu oscilei muito é, é, nesses sentimentos de hora querer ter filho e hora não querer. Nesse momento da minha vida, uhum. eu tô querendo. <laughs> Pode ser que, que você amanhã. Amanhã quiser. É. <laughs> Mas nesse momento eu quero, porque eu tenho uma sobrinha hoje, a Alice, minha filhada. Filha do meu irmão, que é a coisa mais linda do mundo, e eu tenho um amor tão grande assim por ela que eu falo, eu preciso também experimentar essa, essa sensação de, de, de ter o meu, sabe? Quantos anos ela tem? Ela tem um ano. Ai! Ai. E eu tenho o Léo também, que é meu afilhado, que tem seis anos, que é uma criança, mas muito especial, muito inteligente, muito lindo, muito fofo. É, e que traz muita alegria pra gente. Então, são crianças que, que, que dão muito amor. E aí, quando você fala assim: é, como é que eu vou passar por essa vida sem experimentar? Eu tenho um monte de amigas que não desejam passar por essa experiência. E tá tudo bem também, e tá né? tudo é. certo. É. E aí, teve, teve uma vez que eu tava conversando com, com o Thiago, meu grande amigo. Thiago? Tiaguinho, cantor. Uhum. E aí eu virei pra ele e falei assim, ai, Tiago, eu não sei mais se eu quero ter filho, sabia? A gente conversando sobre isso, sobre as questões da vida, um papo bem profundo. Porque é outra coisa que eu gosto, eu gosto de aprofundar. Tá. Eu, eu tenho pavor de coisa superficial. Amizade superficial, trabalho superficial, relacionamento superficial. Tudo eu tô aqui, ó, vral, Mas não tem nem a amizade de ir na balada, a amizade do trabalho? Aí não é amizade, é colega. Ah, ah tu tá, entendi. Ela tem os colegas ali. E aí a gente tava conversando <laughs> sobre isso. <laughs> aí eu falei pra ele, eu falei, eu não sei se eu quero. Aí ele virou para mim e me fez uma pergunta que nunca saiu da minha cabeça. Hum. Por quê? Você tem medo de amar demais? Eu falei, eu nunca tinha pensado nisso. Pode ser. Porque às vezes a gente tem medo de amar demais. E ama, viu? É. É uma coisa. Inexplicável. Deve ser um amor surreal, mas... Eu, eu falo, é um amor que dói. Porque você é. você, você dorme, acorda pensando, dorme pensando. Nunca mais sua vida vai ser a mesma. É. Total. Mas você dorme pensando, você acorda pensando. Tudo na sua vida gira em, gira torno, em torno disso. E é, é uma coisa que você fala assim, gente, é, eu não quero que nada aconteça para esse serzinho aqui. Sim. É. Então, você quer proteger de todos os lados. É, é assim. Não tem... Eu, eu falo só... Me falavam isso, mas acho que só ah, quando, quando você passa que você. Só quando nasce, porque também, quando tá na barriga. Não é a mesma coisa. Não, não tem nada a ver. Lógico. E aí, é, é assim, é uma coisa, uma experiência até. Mas você sabe que eu também. A gente também teve um, já teve. Já sofreu um aborto. Uhum. Eu sofri antes da Bia. E aí depois veio a Bia e dá aquele medo surreal. Surreal. Você fala, meu Deus, agora precisa ser diferente. Aí depois eu descobri que eu tinha trombofilia, por isso ah, que. Eu também. É, então, e, e cara, é uma coisa que eu quero muito falar. Eu falei, essa, essa gestação, a minha missão vai ser falar para as pessoas sobre trom trombofilia porque uhum. não é falado tanto não assim. É, falado. é uma das causas, assim, das acho que é uma mais das... comuns é. e não não tem exame, é, assim, não é, eles não exigem o exame para você engravidar. E, não, é o exame. e é caríssimo. E é caríssimo e o convênio não cobre. O não cobre. O SUS só dá depois de três abortos. É isso. Então é. É. então é uma coisa muito surreal. Que... E que poderia. Você, a, as mulheres poderiam não passar por, por isso. isso se você fizesse esse exame. Sim. Porque o que, que acontece? É só você começar a aplicar desde a primeira semana de gestação. Desde quando você descobre, uhum. você aplica o anticoagulante e a chance de você ter uma gestação normal é, é grande. Grande, uhum. sabe? Mas se você não faz isso, o corpo entende, o seu organismo entende rejeita. o serzinho como um corpo estranho e rejeita. É, é. Então é muito, é, é muito doido isso, assim. Eu, eu sempre falo, acho que a minha missão nessa gravidez é falar sobre. Porque na ah, gravidez que, bom, da Bia eu não, eu não. Você não falou? Não, e eu não sabia que eu tinha. Então foi meio que um milagre mesmo. Ah, Ela... Mas se você Caraca. usou anticoagulante? Não. Sério, então foi mesmo. Hein? Foi, foi. E aí depois, porque quando eu cheguei para minha médica já grávida, então ela não conseguiu investigar nada. Ah. E aí depois que a Bia nasceu, ela falou, agora a gente vai fazer todos os exames. É. E aí fiz tudo. Então, eu fiz quando eu perdi. Eu fiz todos os exames porque foi, foi uma perda assim. Não era para perder. Tava tudo muito certinho, tudo muito direitinho. Então o meu médico assustou muito. O meu médico é uma pessoa incrível, assim. É... E muito cuidadoso. Então, ele também não entendeu o que estava acontecendo. E aí, ele falou, vamos investigar. Vamos investigar, porque não está não normal. Então, pode Sim. ser. Então, aí ele descobriu que eu tinha um anticorpo, que hoje está tá normal, assim, que chama SAF, esse anticorpo. E que, junto com, com o anticorpo, a trombofilia. Uau. Então, aí isso tudo juntou e ocasionou o Entendi. aborto. Mas é engraçado como a gente se transforma né, com as coisas que acontecem na vida e como isso isso me fez enxergar a vida com outros olhos, e me transformou assim como pessoa, como mulher. E, e que bom que eu pude, né, pelo menos eu senti isso, eu pude falar com muitas mulheres sobre o assunto. E muitas mulheres que não falavam sobre o assunto. E que estavam presas até aquele momento. Às suas perdas. Não sabendo lidar com as emoções. Não sabendo ressignificar a perda, o momento. da vergonha, né? A gente sente culpada. Muito. É, aquela, é, uma... é e, e, e não tem como. A gente tem que sair da casa do sofrimento. Porque a casa do sofrimento, ela é agradável, ela é quentinha. E é onde as pessoas vão te olhar e. Com peninha de você e você não tem obrigação nenhuma de levantar e falar, hoje eu vou vencer. Então foi isso. Quando eu, eu perdi, eu fiquei sabendo que eu tinha perdido uma sexta-feira. Aí cheguei em casa, foi bem difícil isso. Pra eu contar pro Lucas, foi muito difícil. A gente ficou muito mal. Eu falei, Lucas, nós temos final de semana para sofrer. Nós vamos sofrer sábado e domingo. Hoje, sexta, sábado e domingo. Segunda-feira, a vida que segue. Então nós vamos falar só sobre isso. Sexta, sábado, domingo, a gente vai sentir, a gente vai agradecer por ter tido essa oportunidade de viver isso e de estar junto nesse momento. E a gente vai deixar aí, porque a vida é assim, e, no, e na segunda-feira o nosso sentimento vai ser outro, vai ser só de gratidão e a nossa vida vai seguir em frente. E foi isso que aconteceu. Nossa. Entendeu? Então hoje eu consigo falar sobre isso de uma outra forma. Porque eu acredito que o sofrimento não é você esquecer o que aconteceu. É você lembrar, entendendo, para não sofrer. Então hoje eu estou aqui falando com vocês como uma passagem da minha vida. Sem chorar, sem. Meu Deus, sabe? Mas para chegar nesse momento, eu precisei chorar muito. Eu precisei entender a minha dor. Eu precisei passar uhum. por isso. E. Se permitir, Deixar, né? me permitir sofrer. Uhum. E deixar aí, porque se você se coloca nesse lugar de, de tristeza. Cadê a vida? A vida é aqui, agora, e nós vamos passar por adversidades o tempo todo. As pedras do caminho estão aí uh, para você construir coisas, não para você pegar as pedras e colocar em cima de você e ficar ali parada, sabe? A dor é inerente ao ser humano, o sofrimento é opcional fazer um corte disso. <laughs> Nossa, a minha... Eu também sofri um aborto e a hum. minha foi... Foi muito dolorida. Porque desde quando eu descobri, assim, eu já vi vários... Vários erros ali na, na gestação, sabe? Uhum. Já, já... Então, o processo... Eu não sabia que eu ia perder, né? A gente nunca sabe. Sim. Mas foi muito mais dolorido. Porque eu tive, eu tive que ficar de repouso. Eu não sabia o que estava acontecendo. tive que fazer inúmeros exames. E, e quando eu descobri também, eu me senti muito culpada. Eu ficava falando assim, cara, o que que eu fiz? Uhum. Será que aquele momento que, tipo, eu levantei da cama, que eu tinha que ficar de repouso, eu levantei da cama para fazer xixi, sei lá, ou descer as escadas para comer, será que foi aí que aconteceu algum, algum erro? A gente faz isso. E, cara... Não, entendeu? Ah. Não, não, foi isso. Era um. Realmente meu corpo rejeitou. Assim, eu não fiz esse exame ainda. Que a, meu, a, a, a gente, a mesma, fazer. A gente uhum. tem a mesma médica, ela me, me passou. Mas eu ainda não fiz esse exame, mas o corpo rejeitou. Assim, Sim. foi foi bem dolorido e demorou muito para eu entender. Eu fiquei muito uhum. mal, né, amiga? Eu fiquei tipo me culpando pra caramba assim durante um longo processo e e assim que eu, que eu perdi. Eu já queria ter outro. Eu também. Foi você falou foi. uma coisa que me tocou porque foi isso, eu já não, então vamos, ó, vamos, o meu o meu saiu, né, natural uhum. assim. E e quando, quando eu vi que tava tudo limpinho, eu falei assim: "Ah, tá, agora quando que eu posso agora já tentar?". Eu, eu ficava nessa, só que eu falei assim: "Cara, não. Eu não sei se meu corpo tá tá apto, eu não sei se eu estou bem, porque não nesse processo eu fiquei muito doida da cabeça assim, Sim. né? Eu tive que parar meus, meus, é, meus remédios, eu tive que fazer uma troca e esses remédios não estavam dando de, de ansiedade. Então, uhum. foi bem, assim, bem difícil. E aí eu me toquei, eu falei assim, voltei. Eu falei assim, não, não vou fazer isso, sabe? Uhum. Eu preciso estar bem. Então, eu mudei, assim, o pensamento daquele lance, tipo, eu já queria engravidar, já queria, já tava tudo, sabe? Me sentindo mãe e tals. E eu falei, não, agora eu vou me cuidar. Eu vou atrás das coisas, agora eu vou no meu tempo, porque também foi uma surpresa quando eu descobri. E vida que segue. Por isso que, às vezes, esse, essas, essas cobranças machucam é. muito. E as pessoas nem imaginam. É. Machucam muito. Não, mas cara. quando me cobrava, eu ficava me sentindo gordo. Eu falava, eu tô. É porque engordei? É, toda hora. Porque, ah, você tá com a barriga de grávida, tá com a barriga de grávida <laughs> o tempo inteiro. O tempo inteiro, até eu falar que estava grávida. Mas antes eu não estava grávida, era minha <laughs> barriga mesmo. E eu, gente, eu só tô comendo. É minha barriga. E aí deixa é é muito barriga. ruim. Me incomodava demais. Eu, eu não queria que alguém me tirasse foto de lado, uhum. porque o povo ia falar que eu estava grávida. Qualquer gravação que aparecia, eu de lado, tá grávida. Isso aqui é grávida. E assim, eu estava num processo que eu queria engravidar. Mas Sim. eu tava... eu também não planejei Eu falei, quando Deus quiser, vem. que a Bia foi assim. Então eu falei, não vou uhum. planejar. Mas, cara, é uma cobrança surreal que. Às vezes eu surtava, ia no Instagram, xingava mesmo, falava, gente, eu não estou grávida, que saco, deixa eu comer. Eu estou aqui comendo e eu como, eu sou uma pessoa que come, não, não tem a barriga reta. Eu, não, eu nunca fiz algum, sei lá, lipo, Mas nada. Mas é muito louco, as pessoas elas querem. Ai, que saco. Ela, Elas querem o tempo inteiro olhar alguma coisa para falar, opa, olha aí, agora vamos, vamos pegar nessa coisa aqui, que eu acho que deveria ser desse jeito, porque não é comigo, então com a outra pessoa também não vai ser. É? É. Por quê? Porque eu. eu falo muito isso a gente é espelho né nós somos espelhos um do outro então o que eu enxergo em você é o que tem que ser trabalhado em mim uhum. e eu não trabalho em mim então o que que eu faço eu culpo você isso dentro das relações também a gente deixa de trabalhar coisas que a gente precisa se curar e você não fica o tempo todo enxergando aquilo no outro e falando mas ele tem que fazer a terapia ele tem que melhorar tal coisa e você não enxerga que é você que tem que fazer uhum. isso não o outro é. mas esse esse processo é, da, da perda assim que eu perdi eu falei quando é que eu já posso uhum. eu, também eu, também. eu também fiquei nessa coisa eu falei quando que eu posso ter outro é uma coisa muito louca, assim, mas por quê? Porque você ainda não. Você não está preparado cê, a sua cabeça não está preparada para voltar é. à vida. E as pessoas chegavam e falavam assim, ó. Ah, não, mas isso é comum. a ah, ah, não, isso acontece todo mundo. mundo é. perde. <coughs> Daqui a pouco você tem, ó, minha mãe perdeu quatro. É assim, calma, não é. Não é assim. E aí você se vê obrigada a falar. É, não, é comum, mas eu não tô me sentindo bem, uhum. mas eu tenho que achar que é comum, mas o que, que eu faço com essa dor, né? Que coisa doida. É muito é. doido, mas posso falar? Depois disso, eu não sei o que vocês perce perceberam, assim, como é que foi, mas depois que passa e tal, é, parece que forma uma, uma capa que, você, que nada mais abala. É. Que você fala, cara, eu já passei por tanta coisa, é, com certeza. Que eu não vou ligar para isso, eu não vou ligar para isso tão pequeno, isso, é até isso. bens materiais. Eu falo isso hoje. Eu falo, gente, eu não ligo. Ah, seu aniversário que eu tô de presente. Eu não quero nada, eu não preciso de nada. É. Graças a Deus, não tem na, nada que eu queira. Não tenho uma bolsa, não tenho. Não Nossa, tem. é isso mesmo. Tá tudo ótimo. Eu só quero a saúde da minha família. É, é. isso que eu quero. Gente, e assim, é muito, a gente tem uma chave né? é, muito é. doida, porque você vê que não interessa. Não interessa o tanto de dinheiro que você tenha, o tanto de influente que você é, as pessoas que você conhece, não interessa. Uhum. Você, você não, não tem muda. como, você não muda. Você, você sofreu a perda. É. Então, nada mais importa. É, importa é você estar bem, a sua família está bem, seus amigos estão bem. E é isso. É muito doido a virada que dá, assim, ó. Tudo bem que, infelizmente, foi por uma coisa ruim, mas assim, o depois eu, eu vejo muito transformador. Uhum. Que eu não ligo para mais nada. É, por isso que eu falei que foi foi uma coisa que me transformou como pessoa como mulher é, e, e foi muito louco assim passar por isso da maneira como aconteceu porque é, eu nunca tinha engravidado na minha vida e eu falei eu quero quero engravidar eu, falei, eu quero engravidar vou parar de tomar remédio vamos engravidar vamos engravidar então já começou a dar uma, a uma uhum. felicidade, né? Uma, uma coisa. E aí, é, quando eu descobri que eu tava grávida, é, eu tinha tido um sonho com meu irmão, que faleceu. Eu perdi um irmão quando eu tinha quatro anos, ele tinha dois anos. E eu sonhei com ele, eu nunca tinha sonhado com ele. E eu sonhei com ele, que ele tava nos meus braços e que ele fechava o olho assim, e eu tinha que me despedir dele. Eu acordei muito emocionada. Nossa Senhora. Eu acordei, eu chorava o dia inteiro, chorei o dia inteiro. E eu falei, falei, eu tenho certeza que eu tô grávida. Tenho certeza absoluta que eu tô grávida, porque eu tive esse sonho com meu irmão. Só que eu liguei pro médico, fiz um teste de farmácia, nada. Falei, eu tô grávida. Não, o teste, não, eu tenho certeza absoluta que eu tô Aí liguei pro meu médico, falei, posso ir aí? Eu tô com uma, uma dor abdominal, você pode fazer um ultrassom? Eu cheguei lá, ele fez um ultrassom, e falei, Duarte, vem aí, eu tô grávida. Ele falou, não, menina, não tem nada aqui, você não tá grávida, você não fez o teste de farmácia, você não tá grávida. Eu falei, eu tô, tive um sonho com meu irmão essa noite. Ele veio pra me avisar. Eu tô sim, ele falou, então eu vou te pedir um, um, um beta. beta. A hora que eu fiz o beta, deu positivo. Eu falei, eu sabia. Tava eu tinha vindo. certeza. Só que, como o sonho foi muito forte e muito real. E no sonho, é, o meu pai falava que eu tinha 24 horas para ficar com ele. E que ele precisava ir embora. Só eu sabia. Eu não contei isso. E eu sabia que isso ia acontecer. Mas eu não queria acreditar. Então eu falei gente, calma, Mariana, foi um sonho, é, foi muito real, mas essa outra parte não vai acontecer, vai dar tudo certo, vai ficar tudo bem. Mas eu tinha um negócio dentro de mim que eu sabia que seria por um, um espaço curto de tempo e que ia, sabe? Que doido isso, gente. Aí, é. quando eu fiquei sabendo que eu tinha perdido, quando eu fui fazer o exame, não escutei mais o coração e o meu médico falou eu olhei para ele eu falei sim eu sabia Nossa. e aí eu fui para casa eu fiquei aí foi essa parte que eu fiquei bem assim aí eu fui contei para os meus pais e tal que eu, eu tinha contado do sonho mas eu não tinha contado esse detalhe porque eu não queria falar para mim esse detalhe sim. eu não queria acreditar nesse detalhe e aí é, foi, aí perdi. Aí meu mestre meu falou: Olha, como tá tudo muito redondinho aqui dentro de você, tá tudo certo. Você não teve um aborto, não, não tive um sangramento, o coração parou. Eu preciso te perguntar: O que, que que você vai querer fazer? Você quer que a gente faça? Que a gente tire? Porque eu, eu, tô, eu tô preocupado com o seu emocional. Eu falei: Se eu não tirar. O que que vai acontecer? Ele falou, você vai ter que esperar sair. sair. Só que isso pode ser muito doloroso pra você, porque isso pode demorar. Eu falei, não, então eu vou esperar. Vou esperar o tempo que ele precisar sair. O tempo que ele precisar ficar, o tempo que ele precisar ir embora. E aí eu esperei 15 dias. Nossa, deve ter sido dura a espera, hein? Isso foi. Imagino. Isso foi, mas ao mesmo tempo... É, é muito louco falar isso porque eu acho que só quem passou por isso sabe né ao mesmo tempo teve uma troca ali de entendimento de estar tá passando por aquilo e eu criei um laço e uma coisa tão forte de obrigada por ter me escolhido para passar esse tempo que você precisava dentro de mim e agora você precisa retornar ao plano espiritual então eu te deixo ir na hora que você precisar ir na hora que você quiser É <laughs> forte, né? Ave é. Maria. Então, aí, depo é aí depois que passa por isso, você vai ligar para alguma coisa? Não, não é qualquer coisa vai... que te abala. Não, não é mesmo? Nossa. Não é qualquer coisa que te abala. Não é... Não é... Sabe, até o seu, a sua forma de se apaixonar, de se entregar, de querer as coisas, de valorizar, tudo muda. É. Tudo muda. Então, eu... eu... Eu acho que eu engraçado, eu me tornei, depois dessa experiência, uma pessoa que eu gostaria de ser, sabe? E que se não fosse, então, por isso que eu sou grata. E você tem, tem essa, você consegue se, se olhar de fora, assim, de tipo, agora eu sou essa pessoa? Você tem isso Sim. de se, se observar? Sim, eu me observo muito, eu, eu sou muito exigente comigo, uhum. muito, mas ao mesmo tempo eu vivo. Eu vivo a minha vida, eu sou muito fiel às minhas escolhas muito fiel às minhas vontades, ao que eu preciso viver naquele momento, ao que eu desejo. as pessoas podem chegar para mim e falar assim: "Não, você tem que fazer isso, você tem que por esse caminho, você tem o que que vai me fazer feliz agora? Eu quero ser feliz agora. Eu não sei se amanhã eu vou estar aqui. A vida é muito preciosa e muito curta para ser passada longe de nós mesmos. Nossa, mas é muito é, é, acho que só a maturidade mesmo para trazer isso porque a gente é, a gente sempre fala né a gente precisa aprender a falar mais não é. que é sempre tá bom nossa Sim. eu falo muito tá não eu falo muito não hoje Oi, falo uh -huh. muito não é. e eu, eu hoje é, eu trabalho em projetos que eu acredito e que me Faz fazem sentido. feliz sabe que que me fazem sentir viva é, e que faz sentido para mim, onde eu vou levar alguma coisa para as pessoas. Uhum. Ah, mas isso aqui se você fizer, você vai ganhar muito dinheiro, mas você vai passar raiva, mas você vai ganhar muito dinheiro. Eu não tô nem aí, eu não vou fazer. Não faço mesmo. Atualmente. Além do, do livro assim, você tá mais voltada pra música. Ou pra, pra atuação? Como é que tá? Tá os seus tudo projetos? misturado. Não tem como dividir, né? É, esse ano é, de 2022 eu consegui fazer. De tudo um pouco. Tu, de tudo um pouco. Entrar em todas as minhas linhas, assim, meus caminhos é, profissionais, sabe? Uhum. É, no começo do ano eu, eu, a gente tava estreando a série do Netflix, de volta aos 15. Agora a gente tá finalizando a segunda temporada. É, e agora, no, em março, eu fiquei dois meses no Rio, é, rodando um, um Longa para a Amazon, Ai, muito que legal. legal. Que estreia ano que vem, que lança ano que vem. É, escrevi, né, entrei de novo nesse processo de escrita do, do novo livro. Apresentei a Ilha Record. Sim, que então, foi apresentei super elogiada. também Gravei um EP. Com quatro músicas que eu não vou lançar esse ano, porque eu não tive tempo de fazer os clipes. Então eu vou gravar tudo, ó, ah, vou, vou lançar clip. tudo ano que vem, porque eu vou gravar o clipe ano que vem. Ah, das é. quatro? Das quatro. Hum. Então é, foi um projeto que assim foi tudo, o tempo foi ficando tão corrido e tão curto que eu falei: isso aqui é uma coisa que eu amo, as músicas são minhas, eu quero me dedicar a esse projeto, não quero sair. Fazendo qualquer coisa. E estou fazendo os meus shows pelo Brasil inteiro. Tem muito show marcado, principalmente agora, final de ano de empresa, casamento, festa fechada. E então, esse correria. ano foi, foi tudo. Esse tudo ano eu fiz você... tudo. Foi, foi muito corrido. E ano que vem, gente, vai ser muito corrido. Eu preciso pelo menos uns dois meses de férias. Eu quero tirar. Ela já tá dando a indireta ali. Entendo. Eu quero eu queria, assim, de verdade, de coração, tirar janeiro e fevereiro. Todinho. É o que eu vou conversar no escritório. Mas você consegue, você consegue assim ficar longe do trabalho ou por mais que você esteja de férias você tá a cabeça Você se culpa também. Eu me culpo. Eu me culpo durante uma semana. Fala, vou tirar essa semana. Eu falo, gente, o que que tá acontecendo? Será que acabou minha carreira? <laughs> Caralho, gente. Te... Fina. Muito amiga hum. essa semana. A Nossa. gente tá com tanto podcast que eu falei, chega, também. Meu aniversário, quero. Olha, não sei o que. Aí a minha irmã que trabalha comigo, eu, ô, mas só tem podcast? Ela, pelo <laughs> amor de Deus. Não dá pra Você... te entender. <laughs> eu vou te bater. Ela tá aí? Ela não. Não tá. E aí eu ligo pra. <laughs> Eu ligo pra Karina, Sato, minha empresária, uhum. eu falo: Cá, semana que vem eu quero viajar. Então, não marca nada. E se aparecer algum trabalho, alguma cotação, não me conta, porque eu vou largar de viajar pra fazer o trabalho. Porque a minha prioridade é o meu trabalho. Eu Sim. lutei muito na minha vida pela minha independência financeira, sabe? A minha família é, trabalha comigo, meu pai trabalha comigo. Então. Eu tenho que estar tá sempre trabalhando. Que tem um monte de gente ali junto, sabe? Uhum, uhum. As coisas têm que acontecer comigo para acontecer na vida deles também. Então, e não é só isso. Eu amo o meu trabalho, eu gosto de produzir. E aí, eu, Karina, não marca nada. Aí, da sexta-feira, eu, Karina, tá tudo muito parado? Não teve uma cotação? Aí ela, não, calma, você tá louca? Como assim? Não teve uma cotação? Tem um monte, mas você falou que não era nem pra. pra... Consegui a conversa? Eu, não, me conta o que, que é. Ela, não, mas ela se vai se viajar. Vai eu, não, deixa eu ver se eu vou querer qualquer coisa. Eu desmarco, eu passo pra frente Ai, essa é. viagem. E como que você é em relação ao dinheiro? Assim? Você é tipo, super econômico? Ou gasta mesmo? faz planejamento? Pão dura? Como é no, que é? Nossa, eu sou zero pão dura. Eu tenho a vida que eu queria ter. É, eu tenho os meus luxos, assim, que eu não abro mão é tipo o quê? que me dão qualidade de vida tipo motorista eu moro na minha casa é, eu moro numa casa, então eu tenho a minha funcionária, eu tenho o jardineiro eu tenho piscineiro eu tenho as pessoas que trocam toda semana, a empresa do Pedrote que troca toda semana os vasos as de flores. flor da minha casa, Nossa, eu eu a casa. toda semana eu gosto de flor natural então eu tenho meu maquiador eu tenho minha stylist eu tenho meu pai que trabalha com todas as minhas coisas pessoais então eu emprego muita gente uhum. também é, e eu penso o seguinte: eu tenho que viver as coisas da minha vida hoje. Lógico, eu preciso pensar na minha velhice e, e, e também guardar alguma coisa para quando eu estiver mais velha e meu corpo não estiver com tanta sede assim mais de, de trabalhar e não aguentar mais, porque o corpo da gente, uma hora, ele pede para né? ficar mais uhum. quieto, né? você não produz tanto, você produz. Claro, você continua produzindo, tá. mas não da quantidade que você produzia, sei lá, eu, eu, eu trabalho, eu tenho 37 anos, eu posso falar que eu tenho 30 anos de carreira, que com 7 anos eu já estava lá no estúdio gravando música depois da escola, ganhando meu dinheirinho, sabe? E então, às vezes nem de quantidade, de qualidade também, né? Às vezes só fazer por fazer. Ou eu, eu, não tá, então, isso é uma coisa que eu, eu não, não faço gosto. mais, então eu escolho os meus trabalhos, às vezes a gente até... eu te, o cachê é diferente por isso, porque eu não saio fazendo tudo, uhum. sabe? Eu, eu valorizo e desejo também que as empresas me valorizem, porque é o mergulho que eu faço naquele trabalho, naquela marca. Uhum. É, sim, se, se você escolheu sua empresa para trabalhar, porque realmente você vê verdade, é. realmente você gosta, então ela também tem que enxergar desse lado, sim, né? Sim, e eu não saio fazendo um monte de coisa. Então, hoje eu tenho meus trabalhos pontuais e coisas que eu realmente gosto de fazer. Às vezes eu tenho uma campanha que está sendo agendada para um sábado e aparece um show o show eu vou ganhar 15 vezes menos do que a campanha, mas eu amo fazer show, não deixo fazer o show eu prefiro não fazer a campanha e fazer meu show porque eu sou muito feliz no palco Sério? sou muito feliz mas muito, muito, muito realizada quando eu tô cantando Ai, que e norte. eu me divirto muito, então eu não troco esses momentos de felicidade os momentos com a minha família, os momentos com as minhas amigas de Araxá nada por Você nada, ainda vai para lá? Bastante? Muito. Eu vou agora com uma turma dia 1 de dezembro que nós vamos tocar o terror. <laughs> Eu vou levar um monte de amigo de, de São Paulo para conhecer Araxá, conhecer a história de Dona Beja, sabe? Vocês conhecem a história de Dona Não. Beja? Araxá é uma cidade é, é uma cidade histórica assim, né? É uma cidade que que tem as águas medicinais, é, água sulfurosa, tem o banho de lama. Então é, é uma cidade vi, muito visitada também pelos seus museus e, e, e por essas termas que tem em Araxá, onde você faz os banhos. Uhum. E sempre foi assim. E, em Araxá fica um dos maiores hotéis da América Latina, que é o grande hotel Tauá do Barreiro. E, e o hotel é uma coisa, é maravilhoso, fica em frente a um lago. Maravilhoso. Então é uma cidade linda e que tem muita história e onde nasceu. Dona Beja. Dona Beja foi uma figura que foi interpretada até pela Maite Proença numa novela da Manchete, se não me engano, há muito tempo atrás. Ah, tá. E a Dona Beja, é, se não me engano, ela nasceu em 1908 e ela era uma, era uma mulher muito bonita, uma menina muito bonita, e ela foi raptada pelo ouvidor do Dom João VI. E na época que a coroa portuguesa veio para o Brasil, né? Então é, o ouvidor foi até Araxá para conhecer Araxá, que também é uma das maiores fontes de nióbio do mundo, Araxá, Caraca. que é um metal importantíssimo, né? Um mineral importantíssimo, quer dizer. E então Araxá é uma, uma, uma cidade, uma terra muito rica. E ele foi até lá e foi numa festa e se apaixonou por ela e ele raptou e ele matou o avô dela. <laughs> para poder levá-la vocês vão ver essa história é incrível para poder levá-la embora e, e, e eles foram para uma outra cidade onde ela foi ela, ela, ela não podia fugir porque senão ele mataria ela então ela não podia fugir ela foi é, orientada pelas escravas dela a não fazer nada, então, ela tinha essas escravas como melhores amigas ali dela que, e orientadoras que seguiram com ela até o final da vida dela. E quando ela fez 20 anos, ele teve que voltar para o Rio de Janeiro, para coroa portuguesa. E ele liberou ela. Falou: olha, você pode voltar para Araxá, só que eu não vou me casar com você. E ele. ele, ele Ficou com ela durante seis anos. Caraca. Desse jeito. Ela tinha 14 anos. Oh, quando, quando foi ele, raptada. Quando foi raptada. E ela muito bonita. E ele pegou e falou: Você vai voltar para Araxá, só que você vai voltar uma mulher muito rica. Porque eu vou te dar muitas terras, vou te dar muito ouro, muita coisa. Você vai... Então ela voltou uma mulher culta, porque durante esse tempo ele colocou ela para estudar, aprender boas maneiras. E pensa, isso em 1908. 1908. Jesus. E aí. Ela em voltou mil, rica? Em 1808. Ah, tá. Em 1808. Tá. É, vamos corrigir. 1808, quando veio a coroa portuguesa para o Brasil. E aí, ela, ela voltou muito rica, uma mulher linda, poderosa. E quando ela chegou em Araxá, o que se falava na cidade era que, ela tinha matado o avô para fugir com ele. Hum, então ela e voltou odiada? Sim? Ela voltou odiada pela cidade. Mal vista. E nem, ninguém queria saber dela. Ela, ela não era... O, o noivo dela na época, porque com 14 anos ela ficou noiva. O noivo dela não acreditava nela. Tinha se casado com outra mulher. Com a Jesus. melhor amiga dela. E era o amor da vida dela. E é o que que aconteceu? Ela uma mulher poderosíssima muito mais, porque naquela época a mulher era totalmente submissa 100%. a homem pensa em 1800 a mulher totalmente submissa ao homem sem, sem valor, né, uhum. nenhum e ela dona do nariz dela sem marido e aí o que que aconteceu? Ela falou vocês não vão me aceitar? então tá bom, ela comprou uma chácara e deu o nome de chácara Jatobá onde ela construiu um puteiro e ela era. A dona! A dona. Ó! Né? Oh. Chocada, não sabia. Essa... Gente! Só que ela recebia os caras na casa dela, no, nessa chácara. Eles passam, tinham que mandar cartas, falar quem que eles eram. E eles hum. ficavam, passavam lá o dia todo. E no final do dia ela tinha algumas aparições, ela fazia algumas aparições. Eles, eles passavam o dia. Então eles tomavam café da manhã, eles almoçavam, eles jantavam. E ela fazia algumas aparições. No final do dia, ela escolhia quem que, quem que ela queria. Não o cara escolhia. Não era assim, pagou, Caraca. leva. Ela escolhia. E se ela não quisesse ninguém... Ela não ficava com ninguém. Ela ficava com ninguém. E, e ela morreu quando? Ela morreu super nova, né? Acho que ela morreu com, sei lá, 40 anos. Caraca. E, e ela... A história, a história é incrível. E ela ajudou muito a cidade. A dona Beja mudou o mapa do Brasil. É, ela tudo em Araxá é Dona Beja Cachaça Dona Beja Museu Dona Beja até pousada Dona Beja é muita coisa Dona Beja é falado no mundo inteiro e aonde era essa, essa chácara dela isso é, o que, que é agora é, não não é nada não não tem mais Você acredita ah, a chácara não tem mais é não existe mais aí ah, tem o um museu que foi a outra casa dela tinha a casa dela em Araxá e esse museu ele tá, ele tá para cair a qualquer momento. Ah, não então, cuidaram, velho. é, não cuidaram. o Museu vai cair. E eu sou apaixonada pela história dela, porque é, se a gente trouxer essa história para os dias de hoje, era uma mulher que tinha independência financeira. Ela não se curvava diante ao olhar masculino. Ela tinha o dinheiro dela. Ela ia para a cama com o cara que ela queria. Poderoso. Ela era uma mulher poderosa. Os caras eram altamente apaixonados por ela. Vinha gente do mundo inteiro, de navio, para conhecer Caraca. a beleza dela. E, gente, eu quero pesquisar. É incrível a história dela. E tem uma passagem que é muito legal. Ela foi. Ela recebeu. Gente, eu botei Dona Beja aí. Dona Beja calçados, Dona Beja cachaça. <risos> do... <risos> tem vários. Um tem tudo. Dona Beja tava na casa dela. E chegou uma encomenda para ela, é, levada por, por um escravo de uma senhora, é, mulher de um senhor de engenho, de Araxá. E ela pegou e abriu uma caixa linda, com um laço lindo. Quando ela abriu a caixa, estava cheio de esterco de vaca, de cocô de vaca. E ela gritou e ficou louca com aquele presente. Falou: O que, que é isso? Como assim? Que falta de noção. Aí ela falou: só um minutinho, peraí, que você vai levar uma Algum coisa um para sua senhora. Também. Um presente para sua senhora. E foi lá e arrumou uma outra caixa e tal, e levou. E a mulher, na hora de abrir, ficou cheia de dedos, falou: o que, é que vai ter aqui dentro? Quando a mulher abriu, estava cheia de pétalas de rosas e um bilhete. Cada um dá o que tem. Caraca! É dela essa frase? É. <laughs> é sério? É sério. Caraca! Eu não sabia. Cada um dá o que tem. Gente, tô chocada é. com a Dona Beija. Não, e, e nessa chácara dela, nesse puteiro, era só ela, era que, só traba ela. que trabalhava aqui. Era que... só ela. Era só ela. Então, ela falou, é... então agora eu vou provocar todo mundo aqui. Ninguém me aceita nessa cidade, então agora vocês vão ver. <laughs> Você Deus. gosta bastante de história, né? Adoro história. Eu faria história assim, faculdade. Eu gosto. Olha, o que, que eu gosto de estudar? Ah. Eu gosto de história, eu gosto de psicologia, eu gosto de psicanálise. Adoro todo esse universo, assim. E fiquei Cê... muito triste de eu ter falado 1900 porque foi 1808. Ah, mas tá tudo bem, confunde as Não. datas. É normal. <laughs> e aí, é, então essa é uma história muito rica, assim. Ah, daí você vai levar seus amigos pra saber, para conhecer tudo lá. Vê pra o museu. conhecer tudo, pra ver o museu, pra, pra conhecer o hotel, sabe? Ai, o que hotel massa. agora foi todo reformado e a gente sempre esperou por isso também na cidade. E tem alguma, uh, sei lá, algum quadro da Dona Beja que dê pra ver a... Então, tem uma pintura, oh, é aqui na internet, e todo mundo fala que ela era muito que a Maite proença, Parecia. tinha a beleza, tem a beleza que era da Dona Beja, é. Porque era loira hum. com os olhos azuis, um cabelo muito dourado assim. E e ela e ela fez muito bem assim pra cidade. Ela ajudava muitos pobres. Ela ela ajudava tudo a todos na cidade, assim. Ela sempre buscou ser benquista, né? E uhum. nunca conseguiu, assim. Tá vendo, gente? Aqui também é cultura. Temos uma pessoa que é caraca. muito inteligente, sabe toda a história. Que eu fiquei assim, babando Fiquei, caraca, que legal! É muito legal isso, porque explica muita coisa é. do, do, do presente, né? É. Surreal, é. como tá ligada. É, e a gente, as e a gente pensa como tá ligada e como as mulheres olhavam pra ela e, com admiração. Ah, porque é? quando você lê o livro. Você vê que no, no final, quando ela sai de Araxá, as mulheres vão para casa chorando a casa dela, chorando pedir para ela não ir. Porque ela era fonte de admiração na cidade. Ah, dava Olha uma. Só. É lógico, né? Uma, uma coragem para as outras mulheres. É. E é essa independência que nós, de hoje em dia, né? do século XXI, que a gente busca. Não estou não falando sim, sim de uma coisa paga nem né, nada. De você querer a sua independência, de você poder fazer o que você deseja. O, os seus pais moram lá então, ainda? Meus pais moram lá. Ah, tá. Aqui mora pai... só? Eu moro aqui. Entendi. Aqui mora só eu. E seu irmão também mora lá? Meu, meu irmão mora em Uberaba. Hum... Tá. Quanto tempo é para achar de Uberaba? Uma hora. Ah, é bem pertinho. É pertinho. Tá. E o seu pai trabalha contigo, mas? De, de lá. lá. É, porque ele faz tudo pelo computador, Financeiro, telefone, assim. é. Entendi. Tá. E me conta sobre os, os shows. Eu quero muito saber. Você é, tá, tem um show Tipo que você muda a cada Sei lá, uma turnê, como é que funciona? Ou você monta Conforme o evento Como é que é o seu show hoje? Então, eu tenho dois tipos de show tá. é, Eu tenho um show que é acústico E que Nossa, depende um É de lindo se é, Mais para um público sentado, para um jantar, para uma coisa mais social, que eu faço até 50 pessoas. Tá. Passou de 50 pessoas, é o show com a banda completa, que é para dançar todo mundo. E eu coloco todo mundo para cima o tempo inteiro. A gente sai de lá pingando, de suor de tanto dançar. E muito, muita música brasileira. A maioria música brasileira nesse show. Axé, pop rock, rock é, das antigas, sabe? Rock de agora, uhum. axé de agora, axé das antigas, música brasileira, MPB, tudo misturado, só que tudo com muito swing. Ai, gente. É muito legal. legal. Eu é vou eu fazer show um... em São Paulo na Copa, vou chamar vocês. Ai, chama! É, vai ser que bem máximo! Legal. Olha só, quando você, eu tenho uma outra coisa do, de antigamente. Quando você fez as novelas, você deu uma pausa na, na sua vida de cantora ou você sempre continuou fazendo isso paralelo? Então, um dos motivos para dar pausa na carreira de atriz foi por conta da carreira de cantora, porque ah, tá. eu, eu não conseguia conciliar. Era muito difícil conciliar. Então, assim, quando você tá fazendo novela, é um ano todo se dedicando àquilo sem ter vida, sabe? Malhação foi mais de um ano, não foi? Dois anos em Malhação. <laughs> Diretaço. Fez tanto sucesso que ela ficou, né? É. é de, você grava de segunda a sábado. Você tem tá domingo. É. Domingo você quer decorar texto e dormir. Sabe? Então, não dava para fazer show. Não dava pra fazer nada. E eu sempre tive essa... Essa coisa, essa vontade de estar tá no palco, de estar tá no palco. Então, eu falei, agora eu vou dar uma pausa. Não vou fazer novela e vou... Dedicar minha carreira de apresentadora e cantora, que aí eu vou conseguir conciliar. Aí teve o The Voice também. Aí fiz três anos de The Voice com o Maravilhosa, você arrasa, sério. Foi muito Sim. legal. Não, e teve também Ele... várias outras coisas que você fez no eu na fiz TV, Popstar, né? é. que eu cantava no Popstar. Aí fiz agora, ano passado, ganha, show famoso Você ganhou o Popstar? Nunca gan... Gente, eu nunca fiquei em primeiro lugar em nada. Não, mas aquilo já, já foi no Popstar. Você <laughs> tá em primeiro lugar eu fui na pra vida, final. Você <laughs> tava na não, final não, do Popstar. Tava... É, ganhou o André tá. Frateschi, meu tá. grande amigo, muito talentoso. Qual tá. que era é um esse show? Popstar? Só de famosos que cantam, é, assim. O reality tá. show que era? Globo no Globo é. mesmo. Uhum. Caraca. E aí você tinha um júri também só de, de pessoas conhecidas. Ah! Um júri de, sei lá, 10 pessoas que tinha que dar estrela. Ah, legal. Aí você tinha que receber tantas estrelas pra ir avançando, Pra ir, pra ir avançando. É, eu, eu lembro da. Eu, por isso que eu achei que, que você tinha ganhado. Aí se alguém implicava que você não te dava uma estrela, amor. Hum, já era. Já era. Quando você. É... Você tava... Quando foi que você gravou com o Exalta Samba? Ah, foi... Que você tava fazendo o quê? Quando eu tava em malhação, tem quase 15 anos. Foi nessa época? Foi. Para. E aí a gente regravou agora eu e o Tiago a música, né? Do, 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 do DVD dele. Ah, e, você fez lá, participação. Sei lá, 300 sucessos. É, porque a gente gravou a mesma música que foi o Viver Sentir. Então, gravei há 13 anos, mais ou menos, com Exalta, no DVD de 25 anos. Ah, e tá. agora, a gente regravou, eu e o Tiago. Essa música fez um sucesso, Essa né? Essa muito sucesso. Eu até hoje. Mas é, até, até hoje. hoje. ela toca muito. Não, você é. deve cantar no seu show, né? Até, Porque todo até todo mundo hoje sabe. ela toca muito. Não. Até hoje eu subo no palco com ele, a gente canta e todo e mundo a galera, junto, a galera E de outras épocas também, né? Sim. Não só de 13 anos atrás. É. Nossa, uhum. eu lembro que eu cantava muito eu amava. Que era uma resposta. Era não, acabou, né? Ah, sim. Acabou sim. É. <risos> <risos> não, muito eu bom, né? Mas é porque eu tô, agora eu falando como fã mesmo. É. Porque quando você entrou na Malhação, eu não te conhecia. Então, uhum. te conhecia através da Malhação. E aí, eu é. não sabia que você cantava. Eu achei que era realmente pro personagem. E aí, você acha que foi... Depois dessa, dessa, dessa sua participação, música. que a galera começou a entender que você sim. também era cantora... Sim. Totalmente. E como que o. Como que você chegou até o exato. Como que foi esse convite assim? Então, é, o Thiago me ligou, falou, Mariana, é o Thiago indo exalta. Aí eu ouvi. tá bom. Eu sou a Xuxa. Tá bom? Oi. Oi. Aí ele, olha, a gente vai gravar um DVD e eu queria te chamar para cantar uma música. Só que nessa época não tinha WhatsApp, não tinha. tinha não tinha Instagram não, não tinha. nessa época. Que ano que era? Sei lá, tem uns 14 anos isso. Eu tava, eu tava no meu segundo ano de malhação. Eu tava fazendo 2023. preparação pra Araguaia. Lembrei agora. Eu tava fazendo preparação pra Araguaia. Eu entrei em Araguaia... Gente, tem 13 anos. Caraca. 13 anos. Tava começando o Instagram. Ele não tinha força. Tava hum, começando o Instagram. Em 2011, que Devia ser Twitter nessa época. Era o Twitter. Ainda tinha um pouco de Orkut. Tinha um resquício de Orkut. E aí... Ele falou, eu queria te convidar para você cantar uma música. Aí eu, ai, tá, eu tô fazendo preparação da novela, que dia que é? E onde que é? Ele é ah, em São Paulo. Tal dia. Falei, tá, não, esse dia não tem nada, não, eu vou. Tá bom. E a música? Como você me manda? Ele, não, chega aqui que a gente dá uma ensaiada. Porque não tinha jeito de mandar. Era uma coisa hum. muito louca, assim. Gente, a tecnologia é tudo da nossa vida, né? Nossa, Como? tudo. vivia antes, né? Parece. Como? Não, e aí. É... Eu cheguei em São Paulo e aí encontrei com ele num camarim super escuro. Pô, vem aqui em tal lugar. Cheguei, entrei no tal do lugar, um camarim escuro, porque tinha acabado a energia. Hum. Acabou a força, aí eu entrei. Aí ele tocou no violão, aí eu aprendi a cantar ali na hora. E na minha cabeça, a gravação ia ser num bar com uma roda de <laughs> samba umas pessoas. Mas assim, ninguém te falou nada. Você simplesmente imaginou isso. Só na isso. minha cabeça. Eu tenho, mas eu tenho umas coisas assim. As histórias, né, que a gente vai criando mesmo. Eu tenho umas coisas que é só da minha cabeça. povo fala, gente, de onde você tirou isso? <laughs> Como assim? Não tem nada a ver. Aí eu, na minha, eu botei isso na minha cabeça e assim eu fui, peguei uma roupinha, saia, um, um blusinho, um blazer. Aí falei, fui lá cantar a música com ele e acabou a força, tá bom? Até mais tarde, até mais tarde. Aí eu fui é tô Passando com um motorista perto de um estádio, vejo gente que fila é essa? É jogo de futebol hoje? Não, é o show que você vai cantar. Falei, eu vou cantar aqui. Quantas pessoas? Umas 50 mil. Gente. Falei, cadê o bar? Ai Sim. gente, arrependi não, não tem bar. Que bar, Mariana? falei, não, não é possível. Meu Deus, eu e a minha roupa? Eu que fiz a minha maquiagem, passei um cabelo de prancha assim ó. <laughs> Falei, gente, mas que, que DVD? Como que é esse DVD? É uma coisa muito grande. Ah, eu, é o DVD de 25 anos, não é exato. quando abriu a, o painel de LED, aquele mar de gente. Eu fingi que tava tudo bem. Costume. Né? Fingi costume e fui. <laughs> e cantei. E foi incrível. E a música, que não era a música de trabalho, estourou. Sim, virou, gente. E virou a música de trabalho. Ah, e aí é, opa, é, é. virou só depois. E aí eu comecei a fazer show com eles ela não era a música de trabalho não. e aí eu comecei a fazer show com eles direto fui rodando o Brasil inteiro com eles só para cantar essa música e aí depois disso, é, aí que você começou a, a investir, tipo, pesado na sua carreira de, de, de cantora, ou não? é, aí é, eu gravei é, eu gravei o meu primeiro CD e aí fiz show no Canecão fiz o lançamento no Canecão e aí eu já entrei em outra novela aí não, não deu mais Aí eu nem consegui trabalhar o CD. Mas. Aí o, eu fazia o... uns shows por O CD foi independente ou tinha uma não, gravadora? tinha uma gravadora. Era LGK com a Som Livre. Hum. E aí eu não consegui trabalhar. Não conseguia. Eu conseguia fazer um show ou outro. E não dava. Aí quando eu resolvi mudar para São Paulo e, e dar uma pausa mesmo na minha carreira de atriz, foi quando eu comecei a cantar mesmo, a fazer meus shows, a. A, a, a apresentar, a me dedicar ao The Voice, e aí agora fiz o meu, meu primeiro programa, assim, né, na televisão, apresentando mesmo, que foi A Ilha, na Record, mas antes eu tinha apresentado o Vila Mix também, no Multishow e no, uhum. no YouTube, é, número um Vila Mix. E, então. Foi a sua primeira vez apresentando? Não, foi. Foi The Voice. Com The Voice. É, só que no The Voice eu era co-apresentadora. Eu uhum. mais entrevistava o pessoal do que. Quem apresentava mesmo era o Thiago, o uhum. né? E aí, apresentando mesmo, eu. Foi no próximo número um, Vila Mix. Uhum. Que me trouxe essa bagagem, assim, de fazer um ao vivo com, com sertanejos, os grandes nomes do, do sertanejo. E um reality também. E aí. Porque é né, mole, né? Você fazer o ao vivo ali bem. O ponto caiu. Não, e vai, e, né? O, hora que o ponto cai, que você não tem comunicação. Se gira. Você faz. <laughs> mas ele vai falar, gente, caiu meu ponto. Não, mas tem hora que vai. o ponto cai você não sabe cadê o ponto. E você tá no meio de uma conversa. <laughs> mas aí você fala, fala só um minuto que o ponto caiu, cadê o ponto? Mas tem coisa que, que não dá, que você tem Nossa. que. Se virar. E ali você tem que ir na dinâmica. Tá um, tem um TP, né? Uhum. Passando o que, que você precisa falar. O TP acabou. Você tá conversando com a pessoa, né, com o público de casa. Como que você fala, gente, só um minuto que eu não sei o que, que eu falo. O TP. É, tudo é... bem, gente? Tudo certo? E você <laughs> tem que continuar, você tem que dar um jeito, você tem que se virar. Uhum. Então, o ao vivo ele te traz isso, Uma assim, bagagem. uma né? bagagem, é, uma, uma sagacidade. Mais, né? uhum. E o ponto, é. gente, porque olha quando a gente usou ponto uma Nossa vez, senhora. eu não conseguia. Eu sempre você sabe outra que vez. Que eu, eu me dou muito bem com ponto. Graças a Deus. Gente, às vezes a gente tava o ponto falando blá blá blá, e a gente assim, tá bom. É. Não, não, <laughs> não, não, não. Eu falo por cima, escuto o que que tá falando, escuto o que que o participante tá falando não, aqui. Não, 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 não. E a pessoa tá falando aqui comigo uma informação diferente do que eu tô falando agora. Eu tenho que prestar atenção, eu, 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 dou, eu me dou bem com ponto. Caraca, detesto, detesto. Eu Graças Eu, prefiro, eu a Deus. prefiro saber o que vai acontecer, dar uma decorada, ensaiar, entender e pff, vai. Do que... Não, ah, mas é, é porque ponto. é muita coisa, pensa. Ah, é, é. Uma hora, às vezes, de programa. Hum. Ai. E vai. E tem que uhum. ficar. Tá, e aí, as agora, assim, como é que tá, então, seu, sua, sua carreira maravilhosa? Ai, Qual gente... Que é o... Você derramou água? <laughs> Mas não molha o vestido. Eu Trombei tê o, tê o tê negócio. Gente, esse tê vestido tá vácuo. Gente, esse vestido tá um bar. Ah, ba... Eu tô embalada a vácuo real. Muito tá demais. maravilhoso, esse Muito vestido, obrigada. Gente. Mas ele não molha, a água cai e vai, né? É. Mas não molhou, não. <laughs> Bom, a minha carreira agora tá o seguinte. Eu. É... Final, Final de ano, anos, né? Ah. Final de ano. Pelo amor de Deus, eu quero férias. Aí, então, férias de tenho... janeiro fevereiro. É, se Deus quiser, vai dar certo. <laughs> Vou mandar mensagem pra Karina. Eu tenho os meus shows, tenho as minhas campanhas. Tenho a finalização das gravações do, da série do Netflix. Hum, então, tá sendo gravada aqui em São Paulo? É, em Bananal, São Paulo. Bananal, Ainda interior tá, de São Paulo. Ainda tá gravando? A pessoa já tinha finalizado. É gravando. Mas vai finalizar já, já. Quem é que veio aqui que tá na série também? O João. É o João. O é que João, o João faz a, a fase também. adolescente, mais também, Camila Queiroz. Você faz a Bruno irmã. Bruno leone Eu faço Camila. a irmã da Camila. Ai, desculpa, a Luísa. Imagina. E aí é, finaliza agora. E aí eu tenho é, essas coisas, tenho gravações na record de final de ano, tenho campanhas que eu vou muito para sul agora nesse finalzinho de ano para fazer algumas campanhas de marcas que eu tenho lá. Calma, é... você está com contrato com a Record, então ou não? Então tá sendo conversado agora. Tá, tá indo. A gente está nessa fase de, <laughs> de conversa, de tá. negociação, para para outros possíveis trabalhos. É, a ilha, a ilha aconteceu para a gente sentir como que eu ia me sentir em relação a eles e eles também, e deu muito certo, assim. Sim. Porque, nossa, foi muito legal. Eu, mesmo? Eu amei fazer, amei, amei, amei fazer. Eles são incríveis e a gente fez uma, uma parceria ali muito boa. E foram dois meses muito intensos, morando em Paraty e gravando todos os dias mas de muita lá? alegria, sem voltar pra casa. Ah. Dois meses sem voltar pra casa. E depois e foi de quanto muito tempo? Muito bom. Que foi pro ar? Não, foi pro ar a gente ainda tava lá. Ah, então. Ele tá. vai, tipo, grava e depois já vai indo pro ar. É, entendi, entendi. E foi muito legal, foi uma experiência única, assim. E um reality, né? É um reality. Diferente. Foi muito bom, muito bom. Ai, Amei. Que legal. Ah, então, agora é finalizar né, as uhum. coisas. É, eu não quis pegar, como eu falei para vocês, eu não quero, não quis lançar as músicas mais esse ano. É, não quero começar esse outro projeto. Desse outro livro que eu falei uhum. que tem outras pessoas envolvidas. Esse ano eu quero fazer tudo ano que vem, sabe? É, tem outras coisas pra acontecer, porque realmente esse ano eu já tô morta com farofa. Não, e é bom dar entender o prazo das coisas, Nossa, né? que a gente vai atropelar cansada. tudo, gente. E tem show aí, tem muita coisa ainda para acontecer até o Natal. E final do ano eu sempre lógico. Chega fevereiro, mas não chega o Natal. E você vai passar onde, Natal? Lá em Araxá. Lá em Araxá. E ano novo. Ano novo eu pra Punta. Punta Este. Ai, Ai, que, que delícia. máximo! É. Essa época é meio friozinho lá? Ou não? Ai, tomara que não. Eu acho Venta, que não. me falar que venta. Ai, é uma delícia, eu amo. É quando eu fui pra ela, não, não foi nessa época, mas me falar que tem um solzinho, mas não é aquela praia do Nordeste. Eu Médio acho que eu já que fui no Ano Novo. novo. Foi no, no, no Ano Novo que a gente foi, lá Não, a gente foi no carnaval. Carnaval. Ah. Era friozinho mesmo. Ah. É, friozinho. Mas era é, só outro. Graça e... de cassino? Não. Não? Não. Que eu ia te indicar um. Não gosto é. de cassino. não Porque a Bruna se encontra nos melhores cassinos. Você melhores cassinos do Brasil? Você joga, né? Jogo. Ou o quê? Jogo. Atual. Jogadora. Jogadora profissional. Gente, jogador. eu não jogo nada. Ah, nem um baralhinho, tipo um, uma tranquinha, um... um buraco. Nada. Tem pergunta, pô? Tranca. Nada, jogo nada. Não. Jogo nada. Sinuca? Sinuca? jogo é tem lá em casa. É. Eu sou boa na sinuca. <laughs> Eu sinuca. amo. Eu adoro jogar sinuca. Ah, que delícia. Ó, oh, tem perguntas do Twitter. Tá bom. A Luísa falou, Mari, se só pudesse cantar uma música pro resto da vida, qual seria? You Wanna Know, da Alanis. Qual que é essa mesmo? Eu não lembro. I want you to know that I'm happy for you. Sabe? Another virgin, not me super and like me which you go down on your end of theater? Caraca, gente, gente, não tá dando. Eu, dado. Ainda, eu ainda não descobri qual que é a música. Eu <laughs> amo essa música. Mas, ó, vou falar uma coisa. É, Tem velho. Tem uma música. Olha, eu indo. É porque eu sou assim, tá? E? Eu sou mega eclética. Eu vou do 8 a 80, a ah, 800. É. Oi, oh, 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 Deus, com oh. essa data querida, muitas <laughs> felicidades, muitos anos de vida. Gente, boa! Eu Que Sim. Você é viu que é convidada um. do meu aniversário? Mariana é Rios foi um, um, né, amor? Gente, obrigada! Gente, que massa! Amei! Tentei entrar sem atrapalhar a pergunta, mas a tabela é muito rápida. <laughs> foi foi. Tá ótima, arrasou, obrigada! bom. Tá bom. Tá bom, vai cortando Obrigado, então, obrigada. obrigada a, a gente bem. come depois. Tá bom, tá. Eu tô com. Dois. Quero saber. Sou, sou... Não, eu tenho que cortar o primeiro pedaço de baixo para cima fazendo não, pedido. Vai. Meu pai. Ah, é É verdade. Vai, vai que dá azar. É? Tá doida? Só música é eclética. Tá. Qual que é a música a, que, a que outra? Quer falar? Não, tem uma música que eu acho que eu cantaria o resto da minha vida, porque ela ah, toca lá no fundo da minha alma. Pagode, pagode, sertanejo, é brasileira? Tem amores da vida que não são pra vida. Nesse caso eu e você somos a prova viva. Ai, gente, isso é bonito demais. Olha essa é linda. Chega chamando pelo nome quem chamou de amor. Eu acho linda essa música. Tem muita música que eu amo. Eu amo Marisa Monte. Amo Marisa Monte. Amo... Mas o que você escuta quando tá em casa, assim? Tudo. Tudo? Você tem uma playlist sua? Ou você... Se eu mostrar <laughs> minha playlist, vocês vão chorar de rir. Cada hora aparece uma playlist um tem Beethoven, <laughs> tem ópera, daqui <laughs> a pouco tem um funk. Mas tem você coloca tudo. essa playlist quando seus amigos vão em casa? Ou não? Você escolhe uma? Depende do momento. Se a gente... A hora que a gente tá jantando, é uma playlist mais sossegada. Entendi. E aí, quando a gente começa o drink, aí é, outra. é a, a que toca de tudo. Nossa, eu tenho um amigo meu que tem 94 playlists. E ele Sério? separa. E depois eu passo a playlist para vocês um é... Marçal. Nossa, ele separa, por favor. Tipo assim, perfeito, tudo para, tipo assim, um domingo de Pros de manhãs. Aham. Uh -huh. Tem a playlist domingo eu de manhã. Amo isso. Churrasco isso. com os amigos, é drinks não sei o quê, aí tipo é Drink do... tranquilo. Gente, Vinho, ele não é. deve trabalhar. Cachaça. Ele não é, ele, ele é DJ, então ele trabalha. Com, ah, ele também é DJ. Música. Ele toca. Ele, enfim, ele faz um monte uh -huh. de coisa, Marçal Mas ele é perfeito, porque assim, tô com dúvida na playlist. Já sei. Marçal 94 é só. Vai te dar um trabalhinho procurar as 94 playlists. Mas é ótimo. Você coloca e não dá trabalho nenhum. Eu sou bem são 94. Não sei, se é 94. 94. E sabe o que é engraçado? Você perguntou qual música que eu cantaria pro resto da vida. Eu não falei nenhuma minha, né? <laughs> Porque deve enjoar as suas não enjoa. eu, te, eu tenho isso. Eu tenho uma coisa que é muito louca. Hum. E o meu meu analista, meu psicanalista, ele fala isso para mim. Jorge Forbes, um beijo, Forbes. Você me ajuda muito. Às vezes eu acho que você deveria ganhar por insalubridade, amor. <risos> <risos> Porque, coitado de você. É, eu curto muito, eu aproveito e sinto prazer durante o processo das coisas. Quando eu concretizo. Eu preciso começar hum, alguma outra coisa nova. Já sei, você não consegue curtir o sucesso. Você, você não consegue curtir, você fala, pronto, próximo, é isso. Consegui. Né? Eu curto o processo. Eu tenho prazer em, agora é isso, agora eu vou fazer isso. A hora que concretizou, eu falo, hum, foi. Eu não lembro que aquilo existe. Coisa mais Caraca. esquisita. Ave Maria. Você sabe que eu gravei uma. Durante a pandemia, eu sentei no piano, perdi o sono, tive uma insônia, fiquei. Quatro horas da manhã eu estava sentada no piano e compus quatro músicas para Deus. E aí fiz essas músicas e gravei essas músicas na semana seguinte. E durante o processo de gravar, de fazer os clipes, fiz os clipes das quatro músicas, quando eu vi cada clipe, eu esqueci de lançar. Aí me minha amigo falou assim: Mariana. Você está lembrando que semana que vem você tem o um lançamento? Você não falou nada do clipe. Eu... Gente, é mesmo. Eu tenho que mostrar o clipe para as pessoas. Ah, Aí eu fui lançando. Ah. Aí o último, eu esqueci completamente dele. Aí eu fui lembrar pouco, muito tempo depois de ter lançado o EP, eu fui lembrar que eu tinha ainda um outro clipe porque eu vejo parece que eu faço para mim sim não faço para os outros ah, faço é bom mim. você não fica esperando para os outros eu vou te dar uma, um, uma referência que acontece comigo que eu já percebi a minha cabeça também vai além tá ah. para tomar água eu encho o copo d'água e, e não tomo água toma. isso também parece que as coisas que é, eu, penso, eu vou te né? dar o telefone do Jorge Forbes <laughs> Acho que tá precisando. Mas aí você, tipo assim, eu falo, ah, tem que tomar água. É, aí pra mim, aí cê, tipo... Você já, já encheu o copo. Eu já tomei água, já entendeu? já Aí eu sempre esqueço. Sempre esqueço de tomar água. Com gente, louco. todas as outras é. perguntas você já respondeu. Não vou nem fazer. Só tem uma outra aqui, ó. Da Bia, amiga, a última. Como, é, qual foi o maior desafio de apresentar um reality show? Participaria de algum? Imagina você no BBB. Pode me dar aqui. Gente, eu acho que eu não participaria, sabe? Porque eu acho, né? Porque a gente pode pagar a língua, né? Então Obrigado. tem que falar só... Tudo na vida a gente paga a língua. Então Nesse momento eu não participaria. Ah. É, nossa, eu sou muito metódica. Ainda mais com coisa de casa, eu sou organizada. De limpeza também? De limpeza. Eu preciso de silêncio. Eu preciso de silêncio. Imagina o povo tudo falando ao mesmo tempo na minha cabeça. Eu ia sair de lá, louca, direto pro manicômio. Direto. Eu não, não dou conta. E outra coisa que me dá muita agonia: barulho de beijo. O barulho do meu beijo eu gosto. Agora, é... barulho de beijo dos outros. Gente, mas como é que você vai escutar o beijo dos outros? O quê? Ai, ah, nos... Mas, mas dá pra escutar. Você tá no quarto, a pessoa tá. Ah. Ia levantar e ia sair. Nossa senhora, isso me dá um trem. Às vezes esse barulho também pode ser outra coisa, né? No quarto. Não, eu não dou conta. <laughs> Barulho dos outros, eu não dou conta. Então, assim, quando eu tô beijando, adoro barulho. Mas se tem alguém beijando do meu lado, é igual mascar chiclete do meu lado. Ah, eu também não gosto, não. Nossa Senhora, mascou chiclete do meu lado, fala, falou: morei, vamos jogar o chiclete fora? Vamos comer alguma coisa? Vamos comer outra coisa? A minha prima, toda vez que eu vou falar com ela no FaceTime, eu não vou nem falar o nome dela, ela vai ficar brava comigo isso. que é com ela que eu faço isso. Ela pega o cutranzinho pra comer, a pega Eu, Gabriel, Falei. Ah! Corta. <laughs> tá ao vivo, corta. Eu, Gabriela, você vai comer na minha orelha. É isso. Você sabe que eu tenho agonia de gente beijando, de, de gente, coisa, de comida. Não, na minha Já orelha. Tá na, orelha. Tá na minha orelha. Eu tô no telefone com a menina. E ela tá comendo, tá bebendo, tá... Eu, não, Gabriela, para. Ela, ô, oh, canseira. Então eu vou comer meu negócio aqui, vou beber meu chá e depois eu te ligo. É sempre. Assim. Não, toda vez que eu vou comer japonês lá em casa, minha irmã começa a comer o sunomono, o pepino, falo, ah, não, louco. Não. E eu, o meu eu não escuto, é, o meu tá gente, de boa. É, mesmo. É isso. E aí o dela eu fico só prestando atenção crec, dela. Eu falo, crec, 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 Meu pai crec. também. Meu pai é uma mania de comer quando tá falando comigo no telefone. Ah, peraí, que eu vou te colocar aqui no FaceTime. Vou tomar um e eu vou, vou comer alguma coisa. Eu, não? Depois me me a gente liga, fala. Não, não, mas aí você me faz companhia. Eu... Sabia que isso é um eu estudo, né? No... Recentemente, que é o barulho que Sim, mais tem, irrita de gente comendo. E tem um nome para isso, tem um nome pra isso. Uma fob... É tipo fobia? É, tipo uma... Como é que chama? Não sei o que é fobia. É, que é. Tem um, um nome é. na fobia. Como chama, será? Da de, de, de gente não suportar o barulho da pessoa comendo. Eu não, eu não mas gosto, mas não. vocês não. não fazem barulho, eu tô ouvindo vocês. Não, a jeito. gente tá longe porque... Por conta do microfone, né? Pra galera que tá em casa não escutar. É. Mas, gente, meu marido que machuca chiclete de boca aberta. Ai, não dá. Não dou conta. Fico louca, Desesperada, chamando ele de vaca. Vai se vá comer o pasto. Ai, ah, deixa eu cortar meu bolo. Hum, eu tô tentando descobrir aqui. De baixo Gente. pra cima, fazer um pedido. Olá, sinto muito nojo e raiva de qualquer tipo de barulho de boca. Mastigação com a boca aberta. <laughs> Gente, as coisas que tem aqui no. E tem um Instagram que fala só disso, né? As, as nossas fobias, assim. Se tem, misofonia. Tem. É isso? chama misofonia. Ah, acho que é. Sim. Acho que é. Porque alguns odeiam. So... É isso. Então eu tenho misofonia. Nossa, é, som de pessoas mastigando. Acabei de descobrir mais uma coisa da minha vida. Misofônica. <laughs> sua misofônica. Misofônica. <laughs> a das Escuta aqui, sua misofônica. <laughs> Escuta aqui. Oh. Tem certeza isso. que é isso, hein? É. Então, daqui a pouco não. é tudo cancelado aqui que tá porque falando. É coisa que é misofonia. Cientista descobre porque alguns odeiam o som de pessoas mastigando. É isso, é, é isso. É isso mesmo. Miso... Ou é. de respiração também. Certeza que é. Nossa, em respiração aí também não, né? Nossa, até respirei fundo aqui. A, Ai, que... a Tatá tá com alguma coisinha aqui que ela. Funga, funga. Um barulho diferente de, da respiração. Tem gente que fica você só. Você tá falando sério? <laughs> Agora? Faz tempo. Lembra que eu já te falei? Se você tinha desvio de septo e tá? tal. Eu tô achando que, que minha não. carne esponjosa voltou, velho. Já operei duas vezes. Operei com dois anos de idade, com 15 anos. Sério? Minha e carne volta, esponjosa. Volta, volta mesmo. Será que voltou? Ah, deixa não vou dizer. que operar de novo. Ah, tem um. Tem. Tem um fundinho. Eu tatu, deve ser, Tá gente. cantando. Tá Ou cantando. também é falta de ar que você tá respirando Pode mais. ser. Na gravidez eu tomei assim, é. gente. Dá uma... Ah. Fica meio ofegante, sabe? Sim. Fala, fala, fala. Dá um... Agora, por exemplo, posso estar tá formando um braço, gente, né? Ah. <laughs> um dedo, sei tá lá. cansada. Vou tá pensar cansada, que eu tô, tô cansada. Eu tô trabalhando. <laughs> eu tô Eu estou trabalhando. Tá, Mari, não tem um spoiler que você dá pra gente? Que você pode contar de novidade? Além disso, você falou? Esse, esse EP de quatro músicas, elas... Se juntam, elas, elas têm uma história assim, entre elas? Ou é. Tudo pra você que você escreveu. <laughs> é, eu escrevi com. Tem música sozinha, tem música com parceiros também, compositores. Vai ter fit ou não? Eu acho que vai ter. Eu ainda não sei, porque eu não quero pensar nisso agora, tá, entendeu? Tá, Por isso que é assim, elas já estão prontas, essa música, essas músicas. Mas é... eu ainda não sei que caminho que eu vou. Traçar ali pros clipes, se eu vou chamar, se eu vou inserir alguma parceria, hum. ou se eu vou lançar tudo sozinha. É, eu ainda não sei, eu quero estar eu quero tá com a cabeça fresca, descansada das minhas férias. Tá. para <laughs> é pra onde, oh, essas férias? Deus. Então, eu não sei, porque depois do Réveillon, aí eu vou escolher os, os outros lugares, os destinos. Eu tenho que ver com as minhas amigas, que também elas têm que topar, entendeu? Tá, Você sim, gosta sim. de viajar assim, tipo, com amigas, ou vai sozinha também? Um ah, quando eu tô... Não, sozinha, já, jamais. Mais. Eu fiz uma viagem uma vez sozinha pra Nova York, nunca mais na minha vida. Eu fiquei desesperada postando, gente, tem alguém em Nova York? Esquisitando <laughs> então andar sozinha na rua? Não, esquece. Sentar sozinha, toma, pe, pra pedir comer. um vinho sozinha. Você tá louca? Eu ficava trancada dentro do quarto. É. Eu não viajo sozinha. Então, quando eu estou namorando, eu viajo com o namorado, com grupos ali, de amigos, de casais e tal. E quando eu tô solteira, é, que é nesse momento... Eu viajo com as minhas amigas. Ah, tem que vamos curtir, e curte, né? Vai dar uma só. Tá e, curte. e Que drink que você gosta de tomar? Tudo, tudo. Menos vinho tinto, na não, sua casa. Não, eu, eu adoro vinho tinto, mas aí eu tomo vinho tinto sentada na mesa com Nossa. alguém que não corro o risco de derrubar Entendi. o vinho tinto. Ah, você escolhe a com pessoa. Com a pessoa ainda. que Entendi. eu escolho a pessoa que eu vou abrir ah, o vinho é tinto. muito bom, Eu, muito eu falo essa pessoa eu jamais abro o vinho tinto pra ela. <laughs> tá. Aí eu falo vamos tomar um vinho branco. Um não curto muito, um não tem tinto. <laughs> É sério. Nem olha ali Cervejinha. na adega não tem. Eu uma toma cerveja. <laughs> Ai, tá, mas a pessoa tem que aceitar. Se é. ela é está banada. É. É. Não, não, não dá pra pessoa estar banada. Não dá, gente. Tem, tem que, que cuidar. Foi. É. Não, mas eu sou muito cuidadosa, gente, eu, sou em casa. Zé. eu fui estabanada aqui nesse momento, trombando aqui, mas eu não sou. Eu sou, sei lá, Eu acho que é ela que derruba o vinho tinto, não. não. Aí é pra não é. correr o risco. Eu não derrubo, gente. Eu não derrubo, eu não <laughs> eu quebro Deus. as coisas. Sério. Ai, Mari, amei tanto que você veio aqui, Ai, juro. Gente, gente, nós falamos tanta coisa, né? Falando. Não, demais. Isso, e aí as conversas, elas vão. É... Do nada saem do caminho, porque a gente entra em outro assunto, depois volta. A gente é é falou, falou de tudo, né? Ih, tem muita coisa ainda pra falar. Tem muita coisa. é. Se tem deixar muito... a gente fala. Se viu? deixar a gente continua. Acho que você é tem que voltar coisa... o ano que vem depois das suas férias. Isso. Isso. Com já estabelecido como que vai ser essa dinâmica do, do EP é, e do, do ano todo. O EP. Porque eu tenho todo. eu tenho muitas coisas que vão acontecer ano que vem que já estão fechadas. Porém eu não posso falar. falar. Tá, então, então. a gente tá a espera boca. mesmo. Tudo bem, tem, Mas é, a gente podia fazer a parte 2 o ano A gente pode fazer a parte 2 e colocar temas. Pode ser. Que tem muita história, tem muitos causos Ai, gosto. pra gente colocar uns e temas. E tomando né, um entendeu? drinkzinho. Eu acho que tem Não, que ser. aí é um perigo. Aí é tipo, pra marcar. Mas a gente pode servir embora. o Vil Tinto. Pode. Pode, a gente que a serve, não. tem problema. Mas é um perigo bebê. E, e começar amor. a falar e ao e ao vivo amor. né amor é melhor deixa, né? é. deixa. Ah, vamos, não vamos, vamos fazer vamos <laughs> fica combinado fica, fica. Tá, tá marcado bom. então quando você tiver já o lançamento o dia de, de lançamento quando do eu puder do EP. falar tudo algumas é, é. tá pelo, ou pelo menos algumas coisas e no lançamento do EP eu à venho às vez, vezes a gente, a gente assiste mais. o clipezinho Ai, aqui. tudo sim podia que lançar verdade. seu clipe aqui eu lanço é. fechou Tá bom. Já tá contrato aquelas, né? Tá fechado, gente. Contrato assina aqui. Vai ser aqui o lançamento, tá? Aguardem ano que vem. dia de, sei lá, quantos de fevereiro? É. De fevereiro. Não, fevereiro não conta. Não, fevereiro tá de férias. <laughs> fevereiro tá de férias. Janeiro e fevereiro de férias, né? A partir de março. Ah, a gente tomara. Eu tô torcendo pra que isso aconteça. Então fechou. Ah, vai. Tá marcadíssimo. Ah, é. Eu tô, gente, eu tô assim. O ano olha, inteiro. quem chegou? <laughs> oi. Oi. oi <laughs> Quem, quem, quem é? é? Ah, da próxima. Eu tô... <laughs> gente, achei que era coisa errada, Eu pensei que era. Eu achei que era da. Do... Eu também, eu Gente, isso já aconteceu errado. comigo, sabia? O quê? E você super. Eu entendi. <laughs> oi! Ela, oi! Oh yeah. Não, eu, uma vez, eu posso contar isso rapidinho? Lógico. Dá tempo? Óbvio. Eu <laughs> tinha um. Eu fui fazer uma revista. Minha primeira capa de capricho. Ai, sonho, né? E eu tava com o meu assessor na época. E eles passaram o endereço, a gente chegou no endereço, tocou a campainha. Era um domingo, que era o único dia que eu tinha, porque eu tava gravando malhação. Uhum. Então, eu tinha domingo para fazer campanha, fazer revista e tal. Aí, eu vim até São Paulo, ia fazer um bate-volta, cheguei direto ao aeroporto, tá, fomos para o endereço. Tocou o interfone. Oi, a Mariana e o Júnior. Aí, ah, pode subir. Aí, subimos, aí chegamos numa sala com uma família inteira <risos> almoçando. <risos> Aí a gente, oi, tudo bem? <laughs> Aí levantou a dona da casa, uma senhora, tipo a mãe dela, da uhum. dona, os filhos, tá todo mundo reunido. E bem aquilo, frango, farol, é, macarrão, asanas, lasanha. lasanha. Aí, oi, tudo bom, tudo bem? Comentando. comentou Com... todo mundo. Meu a gente pai. comentou a mesa inteira. Aí ficou olhando. <laughs> Aí o Júnior falou assim: Pra que lado é o estúdio? Aí ela falou assim: Ué, você não é a amiguinha do meu neto que veio almoçar com a gente? <laughs> eu, não, eu vim fazer foto. Ah, ela vai fazer foto no estúdio aqui do lado, não ah, é aqui. Gente, eles ficaram muito tristes. Mentira! Você ah, não vai almoçar com a gente? É aqui do lado, todo mundo erra o endereço. E eu lá, oi, quase que eu sento e almoço achando que era o catering do meu negócio. Gente, mas calma, o povo não te conhecia na né? época da avaliação? Eles me reconheceram. Sim. Então eles acharam que eu era amiga porque o neto. Ainda não tava lá. Não, eu tinha falado: vem uma amiga, vem, vem uma amiga para almoçar com a gente. <laughs> então eles me receberam. <laughs> Super tipo uau. É. Imagina, você não avisou que a sua amiga é ela! É. É. Imagina o choque. E eles devem contar isso até hoje, gente. Vocês não sabem. O dia a gente tava Sim. almoçando, a Mariana Rios tocou a campainha e entrou. Com Deu oi para todo mundo e foi embora. Ai, você nem voltou pra... lá pra comer? Não, não, não. Eu tive que fazer as fotos e ir embora correndo, voltar Meu, correndo pro Rio no gente. dia seguinte de gravação. Gente, mas tem muita história pra gente contar. Tem cada história. Tem né? muita história. Sensacional. Muita coisa já aconteceu. Eu já fui em casamento de penetra e a noiva pediu pra eu não ir. Hum, e eu fui. Mulher. Nossa, Mariana. Foi. Afrontosa ela. Porque você conhecia o noivo? Não, não conhecia os noivos. <laughs> É assim. Não, agora eu quero saber. Essa história não vai vou... ser. Calma, eles antes de encerrar, a gente vai saber essa história. Eles eram da minha cidade. Tá. E eu estava em São Paulo trabalhando. Ia ficar três dias em São Paulo. E todos os meus amigos de Araxá estavam em São Paulo para ir nesse casamento. Ah, calma, eles eram da sua cidade, mas o casamento ia ser aqui em São Paulo. Ia ser em São Paulo. Tá. Hum. Aí todos os meus amigos. Mariana, você não vai no casamento hoje? Eu falei, não, fui convidada, não sou amiga. Ah, não, mas você tem que ter, você tem que ir, Liga pra ela, lógico que ela vai te convidar. Eu falei, é, mas como eu sou uma pessoa conhecida, não dá pra eu simplesmente ir no casamento. Vamos ela saber vai, que você vai tá saber lá. saber que eu tô lá. Aí eu falei, deixa que eu vou. Deixa que eu vou. Limitar, dá o telefone dela. Mentira, não é. Tá. falei, eu não oi. Pra noiva". No Aí dia eu... do casamento? Você ligou? É, no dia do casamento. Eu falei, oi, tá boa, você deve estar tá maquiando, se preparando e tal. Isso, é meio dia, mais ou menos. O casamento era 8 horas da noite. Oi, Mariana, tudo bem? Tudo bem? É, então, deixa eu te contar, tá todo mundo aqui e eu vou no seu casamento hoje. E comecei a rir. Ela falou, não vai, não. <laughs> aí eu... Aí eu... Ah. Aí eu, não, eu vou. Ela falou, não, não vai. Eu falei, mas por quê? Eu falei, você tá falando sério? Aí ela, tô. Não vai, porque hoje é o meu dia, a gente não é muito amiga. tá mais <laughs> amigos. Chocada. E eu não quero. Porque você, querendo ou não, você me desculpa, mas você é uma pessoa conhecida. E hoje é o meu dia, assim. Eu não, não quero... Entendi. A atenção dividida e tal. Mas você me entende, né? Eu fiquei tão em choque. Eu falei assim, claro. Lógico que eu te entendo. Te desejo muitas felicidades. <laughs> tá bom? Tá, um beijo. Tchau. Eu falei, o quê? Eu vou sim. <laughs> Falei, eu vou. Quer nem saber, meus amigos todos aqui, eu não tenho um ar pra fazer. Eu vou. <laughs> São 600 pessoas, ela nem vai me ver. Eu vou. Fui lá, me arrumei toda. Gente. Arrumei calma, toda. mas você foi pra igreja? Não, o casamento era todo num salão. Ah, não tá. tinha igreja. Tá. E aí, o que aconteceu? Eu cheguei. é possível. <laughs> eu cheguei, a festa já estava acontecendo. Cheguei na hora da festa, a festa já tá acontecendo. E eu encontrei com todo mundo. Encontrei com a mãe dela. A mãe dela fez uma festa comigo, Meu tirou Deus foto Deus comigo, e botou na capa do Facebook. Na capa do Facebook, era eu e a mãe e o pai da noiva. E aí ela foi. Eu via. Um pedaço de tecido branco passando, eu flup, ia pro outro lado. <laughs> Aí eu ia pro outro lado, dançava mais um pouco, dançava, bebi, tudo que passou na frente da festa. Aí eu, opa, tem outro, tem um véu, tem um véu, eu corria pro outro lado. <laughs> Aí chegou uma hora que eu falei, gente, não dá mais, ela sabe que eu tô aqui, eu tenho que cumprimentar. Tá feio já, ela sabe que eu tô aqui. Gente, que cara que você olhou. Ai, ah, o okay? tá? Eu cheguei já, era três horas da manhã. Eu falei: "Amor, que Parabéns. linda que você tá. <laughs> Parabéns, eu tô tão feliz em estar tá aqui, eu tô me divertindo tanto aí, ela. Muito obrigada, que bom que você veio. Eu, eu não podia perder. <laughs> Pode se divertir à vontade. Eu fui a última a sair da festa. <laughs> Meu Deus! Fui a última. A faxineira chegou pra mim e falou assim, senhora, a senhora precisa liberar o salão, porque eu tenho que limpar pra entregar o salão. Eu falei, só mais um drink, senhora. Nem mais meio drink. A senhora precisa ir, por favor. A Caramba, você é amiga já te dela até... Tá... Você é amiga da noiva agora? Não, aí depois a gente fez a amizade. Ah, que bom, né? Que bom! Aí a gente pior. fez a amizade, ela é uma pessoa incrível. Oxi. Mas realmente, não, não fazia sentido. Poxa, eu não era amiga dela, ela tinha toda a razão. Mas eu também não podia perder aquele casamento. Não dá pra perder. Não, não dá. dá. Com todos Ou os amigos, seja, drinkzinho. O que foi maravilhoso o casamento dela. Não, e ela deve ter gostado porque no fim você deve ter agitado a festa, foi a última embora. É, foi incrível. E quando eu era adolescente, eu fui no casamento também de Penetra, peguei o buquê da noiva. Oh, gente. E ela ai. chegou para mim e falou assim: "Por favor, devolve, que eu vou jogar de novo, <laughs> novo pras minhas amigas pegarem, porque você não é minha amiga". Aí eu: ah, eu não vou devolver não". <laughs> Aí ela falou assim, ó: "Você vai". Eu falei: "Deixa eu te contar, eu não entrei na fila". Pra poder pegar, eu não tava na rodinha, eu tô aqui sentado, o buquecau no meu colo. Isso é algum sinal, e eu acredito nos sinais. Eu não vou devolver. Ela falou: Você não vai entregar o meu buquê para eu jogar para as minhas amigas? Eu falei: Não, eu não vou. E não entreguei. E aí a minha mãe encontrou com ela, encontrou com ela em Araxá, depois de mil anos, e ela falou: falou Você não é a mãe da Mariana Rios? Falou, sou. Conta pra ela que eu conto pra todo mundo que a Mariana Rios pegou meu buquê <laughs> no meu casamento. Eu, ah! Agora ela gostou! Não, foi divertido, <laughs> né? Porque no dia eu fui humilhada e eu não devolvi, <laughs> gente, o buquê. Mori. Gente, vai até triste, hein? É brava, olha. É brava. O que de no meu colo? Eu nem fui lá brigar pelo buquê. Não, eu não gosto bem. de brigar por buquê, eu não pego o buquê. <laughs> Não gosto de pegar buquê. Minha amiga agora casou semana passada. Hum. Eu não fiquei na roda do buquê, eu fui pro bar pegar um drink. <laughs> não fui. É não bem quer, Não quer mais sinais, né, Não da vida? quero tá ficar bom. pegando buquê. Sim, não precisa, não vai vir assim também. Não. Tá tudo certo. Tá bom, já casei cinco ah, vezes não. nas novelas, sabe? Já, já, toda novela que eu faço, o caso. Você já, já botei de... 500 vestidos de noiva, tá Nossa. ótimo. Eu já teve a experiência. Nossa! É, muito maior do que vocês imaginam. Porque o casamento em novela dura três dias de gravação, viu? imagina Você não aguenta mais ver aquele vestido. <laughs> e cinco vezes ainda. Não dá, não dá. Olha, Mari. tem coisa, hein, pra contar nossa, hein? Nossa. Parte dois vem aí. Eu tô chocada com as histórias, chocada. Eu, a gente quer saber cada... dessas histórias quando então, você Então, nós vamos, nós vamos contar. Porque hoje é. a gente chorou, hoje a gente a tem... Gente foi aqui. mais profundo. Hoje foi, foi. profundo. É. Mas Ai. vamos mesmo, eu já quero essa parte 2. Eu tá amei, combinado. gente, eu amei Você muito. é maravilhosa, incrível. Vocês também muito obrigada por tudo a e essa amou. troca foi muito importante para mim voltar a falar de tudo que a gente falou, uhum. que às vezes a gente fica um tempo também sem falar, né? Mas foi tudo muito bom, foi muito legal, foi muito engraçado ao mesmo tempo. E a gente está chegando no final do ano, e eu desejo que vocês duas tenham um ano incrível, Amém. com muitas alegrias, com muito amor, com muita saúde e com relações verdadeiras e profundas. Amém. Amém. Tanto na parte profissional, quanto nas amizades, quanto na família, quanto no amor. amor. E a gente é. deseja o dobro para você, obrigada. pode ter certeza, Exato, que obrigada. assim, só a gente vai emanar muita energia boa, reba. Tá? Só que energia você, mere... boa. não, sério, muito prazer, assim, é muito bom ver a minha diva. Dá uma relação, Nossa, sim, que ela é tudo isso mesmo, entendeu? Não, é, não era só aquele papelzinho, não, gente. Ela é assim. Não, é sério, obrigada, é demais te, te conhecer pessoalmente, ter essa troca, essa experiência. Parabéns por tudo, pela sua história, pela sua vida. É, obrigada. Pela pessoa que você se tornou. E, e eu sei que também vai só. Só coisas boas. Eu sei que já, já passou 30 anos de carreira, mas assim, vai vir tanta coisa ainda, aqui, 30 né? 30 anos de carreira. Sim, parabéns, sério. Se Conte Deus com a gente. Muito obrigada. E vocês muito. comigo. Ai, obrigada. Ai, beijo, beijo E um beijo pra vocês beijo, que assistiram gente. a gente. Beijo. Ó, e vou parabéns, cortar aqui tá? o bolo. Vou cortar o bolo, tá? Pra todo mundo. Só se vocês lá. acharem que não tá aqui, né? Que eu não vou dar? Vou dar, gente. Ela já cortou, já. Cortei, fiz o pedido. <laughs> vou dar aqui pra todo mundo. E, ó, não esqueça que tem o um QR Code e o link na descrição é, pra vocês saberem mais sobre a Atmos, que é uma, uma nova maneira de lavar. Os, é, de lavagem dos jeans da Dammler. Muito mais do que, amiga? Sustentável. sustentável. Estamos com os jeans mais sustentável do Brasil. Desse Brasil, tá é bom? <laughs> pra vocês saberem mais, é só entrar lá. Beijo, beijo Tchau! tchau beijos! beijos. <laughs>